levo meu sonho no pé. Eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador. Sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador. Volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Com 5G mais rápido, a melhor experiência para games e vídeos e Wi-Fi mais estável. Vem pra Claro. Na hora de comprar um carro, faça a escolha mais segura. Seminovo é Localiza. Clearman acaba de vez com a caspa. Amigo e amiga, ligados no canal do Paulistão no YouTube. Sejam muito bem-vindos ao Estádio Municipal Ernesto Rocco em Porto Feliz, onde a partir de agora você acompanha as emoções da terceira fase da Copinha Sicredi 2024. Avisa lá em casa, a Copinha chegou e chega para mais uma rodada importantíssima. Capital do Distrito Federal e América Mineiro se enfrentam em instantes e nós vamos juntos para todas as emoções neste domingão. Bom demais já ter você aqui junto com a gente nesta participação em mais um domingo de Copinha. E ela está aqui ao meu lado para trazer toda a sua visão a respeito do jogo, a sua palavra a respeito desse confronto. Muito boa tarde, Juliane Santos! Muito boa tarde, Vini Brito, boa tarde ao Rafa, que daqui a pouco vai dar aquele alô pra gente. Boa tarde a todos ligados com a gente aqui no chat do YouTube. Bom, o que falar desse grande embate daqui a pouco? Os vice-campeões, né, da Copinha do ano passado, o Coelho contra o Capital de Distrito Federal, que venceu o Capivariano, né, na segunda fase e já... O Coelho foi com emoção, viu, meu amigo? Foi com muita emoção, né, ali nas penalidades. E vamos ver como vai ser esse embate hoje, que já vale essas oitavas de finais da Copa São Paulo Júnior. Com certeza, nós vamos aqui para um rápido intervalo para você já entrar no clima do jogo. Daqui a pouquinho a gente está de volta. A Claro, mais uma vez, é multicampeã no Speed Test. Calma, Titi. É tanto prêmio que tu vai precisar de reforço. É multicampeã, gente. De novo, testado e comprovado por milhares de pessoas. Olha ela aí. É isso. A Claro tem o 5G mais rápido do Brasil. E o melhor 5G pra games. E pra vídeo também. De novo, de novo. Falando nisso, a Claro tem a melhor e mais rápida banda larga do Brasil. Com o Wi-Fi mais estável. Vem pra Claro. Vai ser o multi. Com a multicampeã. De novo, gente. Arriscar pra quê? Na hora de comprar um carro, faça a escolha mais segura. Seminovo é Localiza. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clearman com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. Estamos de volta, imagens do estádio Ernesto Rocco em Porto Feliz. Jogadores ali no seu trabalho de aquecimento, jogadores do Coelho, do América Mineiro, no seu trabalho de aquecimento e também os jogadores do Capital, para daqui a pouquinho a bola rolar. Falamos a respeito da nossa equipe que está aqui na cabine de transmissão e é o seguinte, mais uma vez temos um cara ali na beira do gramado, um repórter para trazer todas as informações, todos os detalhes e hoje ele está lá para trazer todos os detalhes para a gente, para fazer esse bate-bola. O repórter diferente está lá na beira do gramado. Muito boa tarde, Rafael Morientes, o repórter diferente para você. Também um beijo para... Deu uma...
Rafa daqui a pouquinho volta com a gente. Estamos ali no pequeno ajuste, a gente segue acompanhando aqui nas imagens o trabalho de aquecimento. Agora, na imagem, na tela para você aí, os jogadores do Capital, Ju. E as equipes ali que vêm com uma boa campanha nesta Copa São Paulo. América, você falou na sua palavra ali na abertura, os atuais vice-campeões da competição, em busca do sonho do título, acabaram perdendo no ano passado para o Palmeiras por 2-1. O Capital com uma baita campanha, chegando aí com alguns destaques, né? Os jogadores que vão ali para fazer frente. Duas equipes que vão ali, né, falando no novo português, comendo pelas beiradas, mas tentando chegar ali para as fases finais, né? É isso, Vini, como você bem destacou. É o Capital, que é a equipe de Brasília, que vem ali como mineirinho, né? Olha que controvérsia hoje, né? Sim. Diante de uma equipe mineira, o Coelho, comendo ali pelas beiradas e vem sim protagonizando um bom enfrentamento nessa copinha. Então, os dirigidos hoje do técnico Aurélio, né, tem tudo para fazer um grande jogo, que é as crias da coruja, como assim eles gostam de ser chamados. Então tem tudo para fazer um grande jogo, um jogo como a gente estava falando, né, um jogo que é eliminatório, perdeu, volta para casa e já está chegando essa fase final, ali, as oitavas de finais. Então a gente hoje tem tudo realmente para ver o Capital fazer esse grande enfrentamento diante dos vice-campeões da Copinha São Paulo do ano passado. Sucesso, sucesso demais! Somos mais de 5.200 simultâneos aqui em nossa transmissão no canal do Paulistão. E eu quero dar o nosso boa tarde para você que está chegando com a gente. É o seguinte, peço apenas o pedágio para que você deixe o seu like, compartilhe a transmissão, mas claro, inscreva-se no canal do Paulistão no YouTube. Porque é o seguinte, somos mais de 3 milhões de inscritos nesse time do canal do Paulistão. E claro, a gente quer que você faça parte desse time para acompanhar absolutamente tudo o que vai rolando. Fase final da Copinha chegando também, um material super legal que a gente produz aqui para você poder acompanhar. Assim como os vídeos aí a respeito do rolê na Copinha, você acompanhando todas as transmissões. E você se inscrevendo no canal e ativando as notificações, vai pintar aí a notificação no seu celular para você acompanhar o que está rolando de novo. Já mandar então os nossos primeiros recados, os primeiros boa tardes. Pessoal que está aqui na torcida pelo Capital, pessoal que está na torcida pelo América, eu quero saber de onde vocês estão acompanhando essa transmissão, quanto que vai ser o jogo, para quem vocês estão torcendo. Tragam para a gente aqui as informações para a gente poder colocar vocês aqui junto nesse bate-papo, assim como a Raquel Pereira está torcendo pelo América. O Felipe também acompanhando e falando bem demais aqui do América. Ivan Martins, Ju, o pessoal está chegando e chegando bem demais com a gente aqui hoje. Eles fazem, né, a transmissão com a gente, bem demais. A gente precisa de vocês, com certeza a gente vai resenhar com vocês durante a transmissão. Então vem com a gente, só compartilha esse grande embate que vai ser daqui a alguns minutos. Tá certo, então. Ele já está posicionado para falar com a gente lá na beira do gramado. Vamos então novamente com ele, Rafa Morientes, o repórter diferente, tá aí. Fala, Vinícius, um abraço para você, um abraço também para a Ju e para todo mundo que está ligado conosco nessa transmissão. Acompanhei até agora há pouco a oração, inclusive, dos dois times, o América Mineiro e também o Capital. Capital que chega até aqui com know-how, com favoritismo, porque na primeira fase, no mesmo grupo, estavam essas duas equipes. O Capital avançou na primeira colocação, América aos trancos e barrancos, mas com um trabalho bem consolidado pelo técnico Mairon. Falar em técnico, o Capital tem dois, isso mesmo. Inclusive o auxiliar revelou Luiz Figo para o futebol mundial. Treinou seleção europeia, falou conosco em entrevista antes da partida, antes da bola rolar. Obrigado. Como eu te falei, na verdade sou eu que me sinto auxiliar dele, né? Inclusive o Miluí já foi meu treinador lá no México. A gente trabalhou juntos também em Portugal, na China também. Então eu me sinto muito honrado de ter esse homem aqui ao meu lado, até mesmo porque é uma amizade de mais de 30 anos, né? Então é uma pessoa que eu tenho imenso respeito e sou muito grato a ele por todos os ensinamentos que já me deu e continua me dando. Primeiro técnico brasileiro a treinar uma seleção estrangeira, Andorra. Também revelou Luiz Figo. Isso é enjoada, eu vou passar
na farmácia comprar um Dramin para você. Tá bom. Não, o segundo treinador. Na Europa, o segundo treinador. Embora seja, dizem muito, é pequenina, mas pronto. Foram me buscar lá no Sporting, eu estava no Sporting, Clube de Portugal. E foi feito o convite em 97. E o Figo foi jogador de juvenil comigo. Simplesmente isso. E depois tornou-se o melhor do mundo. Né? Esse é o Miluir. Aurélio, para falar um pouco do jogo de hoje, o que, que você espera? Né? Porque o Capital vem com credencial, com know-how de favorito, pelo que fez na primeira fase. Na verdade, a gente se preparou bastante para esse jogo. Né? Não só para esse, mas para outros que a gente já fez. E a gente está bem confiante em sair daqui classificado. Tá certo. Boa sorte para vocês dois. Vini, tem história e tem que respeitar e pronto essa dupla de técnicos, então, do time do Capital. A coruja, como disse a Ju. Agora, falar do Coelho. Antes de falar do Coelho, também citar o Quarku. Esse ganês que faz gol a rodo, é lateral esquerdo e é o artilheiro do time na competição. Daqui a pouco, no decorrer do jogo, a gente vai dar mais informações. Tem uma tragédia, né? O seu pai faleceu. Tem muita história envolvendo esse jogador que tem uma técnica, uma qualidade invejável. Falar do Coelho. Falamos também com o Mairon. Técnico de 37 anos, até os 24 ele jogou futebol. Ex-atleta, agora treinador do Coelho, que busca chegar à fase final da Copinha. Primeiramente, boa tarde, um prazer falar com vocês. Em relação à equipe que joga hoje, é uma equipe que já vinha fazendo a pré-temporada, os jogadores que retornam de suspensão. As equipes vêm entrando no campo de jogo e, claro, você vem com a gente no clima da Copinha Sicredi. Ouviremos agora respeitosamente o hino nacional brasileiro. Vamos agora à execução do hino nacional brasileiro. Nacional Brasileiro executado no Estádio Municipal Ernesto Rocco em Porto Feliz. Vamos confirmar as escalações. Primeira arbitragem, Thiago Felipe Machado comanda o jogo de hoje, é o árbitro principal. Assistente número 1, Amanda Pinto Matias. O assistente número 2, Felipe Camargo Moraes. E o quarto árbitro, Leandro Carvalho. Vamos agora à escalação das duas equipes, as escalações das duas equipes. Primeiro, Capital, a equipe mandante do jogo de hoje. O técnico Aurélio leva a campo Felipe no gol com a camisa número 1.
Alemão 3, Lorente número 4, Richard veste a 5, é o capitão da equipe. Oliveira 6, Bala 7, Rodrigo 8, Rian com a camisa 9, Luan 11, Arlisson com a 14 e o Quarco com a camisa de número 15. Então os 11 iniciais é em ordem numérica, mas você vai acompanhar ao longo da transmissão a disposição tática desta equipe. O América Mineiro do técnico Mairon César tem aí nos seus 11 iniciais o Carlão no gol com a camisa 12. Samuel Alves 2, Joe com a 3, Rafa Barcelos 4, Cauã Diniz 5, Paulinho 6, Iago Andrade 8, Igor Gabriel com a 9, Matheus Carvalho 11, Heitor com a 13 e o Sanches veste a camisa 18. Capitão da equipe, o Joe, duas equipes ali já definidas. O pessoal vai para aquela tradicional foto, né, para poder compor ali o pôster. Todo mundo que está aí acompanhando com a gente, né? Os jogadores também trazendo ali as suas bandeiras. Ju, agora aí é aquele momento para poder guardar na recordação, né? Para ir para a sua rede social, né? A bola. Certamente, Vini. É aquela foto protocolar nas quais tem que fazer, realmente tem que postar. Estive, sim, num jogo decisivo de copinha. E é... não é à toa que é o maior campeonato de base do mundo, né? Então, certamente, os meninos têm que curtir. Na verdade, a palavra é curtir bastante, sim, a cada jogo dessa copinha. Bora, sucesso demais. Falando em redes sociais, seguinte, vamos aproveitar que faltam aí pouco menos de 4 minutos para a gente ter o início do jogo. Jogo previsto para começar às 14, né, às 2 da tarde. Vamos passar então as nossas redes sociais. Vamos, capitão! O pessoal também participar da transmissão aqui junto com a gente. Acho justo. Aí você vai lá, marca a gente na sua rede social. A gente com certeza vai curtir e repostar para que você possa participar ainda mais com a gente. Afinal de contas, somos mais de 12 mil simultâneos, Ju. Ju, então conta para o pessoal qual que é a sua rede social. Vou ver com a voz da consciência se rola de colocar aquele famoso GC aqui no canto para facilitar pro pessoal, né? É sucesso. Bom, vamos lá, é Juliane _ C Santos. É só seguir, a gente fica na resenha lá também. Muito futebol. Sucesso, sucesso demais. Tá aí, ó, para você poder acompanhar junto com a gente. @ Juliane _ C Santos. Daqui a pouquinho eu vou chamar o Rafa para trazer a nossa rede social. Vou passar a minha rapidinho também. @ ViniciusBN8. Você vai lá, tira a sua foto acompanhando a transmissão, nós vamos repostar a sua participação. E daqui a pouquinho a gente vai trazer então a palavra do Rafa Morientes para poder também passar a sua rede social, ele que é o nosso repórter diferente acompanhando a transmissão. Aguardamos a sua participação aqui junto com a gente também no canal do Paulistão no YouTube. Daqui a pouquinho ele traz aqui a palavra junto com a gente a respeito da sua rede social. Ju, as equipes ali finalizando o seu trabalho de aquecimento, né? Entra agora aquele clima, aquele momento final, aquela resenha para que eles possam vir para o jogo, né? Exatamente. É um momento onde a gente se concentra, né? Toda essa atmosfera de um jogo decisivo. Ali de um lado você tem o capital, os dirigidos, o técnico Aurélio, como você já bem falou. Vai lá, Vini. Rafa Morientes está chamando a gente aqui, Rafa. Não, é que o meu é fácil, né? É Rafa normal, R-A-F-A, F de faca, não tem nada de PH, de farmácia, nada. E o Morientes é normal, aquele jogador do Real Madrid, M de Maria e o S de sapo no final, tranquilo para que você possa seguir. E é o que eu falo sempre, a gente gosta de fazer amizade. Quem seguir depois que der uma pausa também na transmissão, no intervalo, a gente vai seguir de volta. Ou será que eu tô errado, hein, Vinícius Brito, o rei da narração esportiva do Brasil? Deus. Você tá mais que certo, Rafael Morientes. Ele que é o nosso repórter diferente, sempre trazendo aqui aquele conteúdo diferente, a resenha, o cara que tá ali para trazer todas as informações dos bastidores ali nos bancos de reservas e, claro, participar aí desta resenha durante a nossa partida. Somos mais de 14 mil simultâneos. O pessoal que está chegando agora com a gente, dá tempo ainda de você se inscrever no canal do Paulistão no YouTube. E a bola vai rolar, Ju! Aquele momento agora de tensão, aquela coisa... Temos que ir para frente a equipe do América Mineiro e assim também é com a equipe do Capital. As duas equipes são bem propositivas, né? Então... eu acho, meu amigo, hoje que você vai gritar muitos gols nesse grande jogo. Autoriza o árbitro. Bola rolando pela Copinha Sicredi 2024.
Começa a capital do Distrito Federal e América. Mineiro vale vaga para a próxima fase. É a Copinha Sicredi 2024. Afunilando, chegando aí na sua reta final. Competição que tem aí a data da decisão para o dia 25 de janeiro, aniversário da cidade de São Paulo. E claro, as duas equipes aí buscando seguir nessa disputa, buscando seguir ao título. São os primeiros movimentos. O América trabalha ali no seu campo de defesa. É você, alemão. Agora jogar, caindo pelo lado esquerdo. Aparece Paulinho como opção. Ação da equipe do capital ali já adiantando para poder fazer o abafo. O América conseguiu sair. Vem com a bola, Paulinho. Pode pintar boa chance nessa primeira chegada. Aparece bem ali para poder fazer o corte no meio do caminho, Luan. Tira essa que seria a primeira chegada da equipe do América. Rafa Barcelos. Tá no domínio, recua na jogada, recomeça lá com o Carlão. Você acompanha na imagem a equipe do capital ali esboçando uma pressão na saída de bola do América justamente para tentar fazer com que aconteça esse lançamento direto. América chega e chega bem, conseguiu fazer o domínio agora na jogada. O Matheus Carvalho chama na individual, limpou bem a marcação, trouxe na perna direita. Cruzamento na área, segunda trave, tentou fazer o desvio ali de cabeça, a bola ainda segue pelo alto. Desvia ainda no jogador da equipe do América, tá ali no lance para poder chegar o Heitor. Chamou na individual, invadiu a área, consegue fazer o corte à marcação. Tira ali de qualquer maneira. Vem o capital, primeira chegada ao campo de ataque. No avanço do Rian, contra dois, Rian, limpou bem, é falta nele! Falta pra cima do Rian, primeira falta, primeiro cartão amarelo, veio na jogada individual o Rian, apareceu ali pra tentar fazer o corte o Jojo, só que não deu pra ele chegar ali na bola, acabou obrigado a fazer a primeira falta do jogo e o primeiro cartão amarelo. É, o Rian é um dos protagonistas da equipe do capital, é um jogador que tem esse porte físico muito bom, conseguiu ganhar além também do seu porte físico na jogada. Foi limpo e sobrou esse cartão amarelo agora, no qual foi pro John, é isso, né? Perfeito, capitão do América, Vini. O Joe amarelado. Diga lá, Rafa. E vai pro profissional depois da copinha, como disse a Ju, uma das joias, né, revelados aqui, que é conhecido como Rian Berri. É mole ou não? Ô, louco, hein? Que moral pra poder subir, hein? A garotada tá bem demais. Tá com moral, hein? Garoto, tá demais. Vem na cobrança da falta o Bala. Preparado, vem de pé direito pra cobrança, quase 3 minutos. Ele faz o cruzamento fechado, deu um soco na bola o Carlão. Tem volta ainda, a bola tá viva dentro da área. Conseguiu fazer o corte a defesa do América, a bola pegou por último ali no Luan. Arremesso lateral pro América sair jogando. Você tá conferindo a repetição. Cruzamento fechado, foi passando por todo mundo. O Carlão estava esperto ali para poder dar um soco na bola. Capital chegando na bola parada. Carlão, passe pelo meio, sai jogando ali no meio de campo com o Cauã Diniz. Tentou fazer a abertura, a bola forte demais. É arremesso lateral para o Capital movimentar aqui pelo lado direito. Você está acompanhando na imagem o Oliveira ali para poder fazer o arremesso. Passa agora um pouco mais à frente no domínio do Luan. Tentou limpar a marcação, conseguiu evitar a saída, ficou no chão. Falta nele. Brito. Me conte, Rafa. Ah, e tem que contar mesmo, porque dos 11 gols até aqui da Copinha, metade, quase metade foi do Rian Berri, né? E metade do Michael Quarco. E é um lateral esquerdo que causa estranheza, até para a Ju comentar. Já vem, inclusive, com propostas, hein? Muita gente vendo esse moleque como uma promessa para poder salvar a temporada de muitos times de camisa pesada no Brasil. Vem a equipe do capital, bola para a área, tentativa do cruzamento. Estava aparecendo ali do outro lado o Luan para tentar o domínio. Defensiva da América fez o corte ali, tirando a bola. Segue ainda no campo de ataque o capital. Vem para fazer o arremesso o Oliveira. Toma distância para jogar lá no meio da confusão. Quase 5 minutos. Bola lançada para dentro da área, mais um corte no meio do caminho. Dessa vez a bola saindo. Que categoria do meu Gandula, hein? Ô, louco! O Gandula, que isso? Ele tá jogando hoje. Quer jogar na linha também? Ah, que isso? Cruzamento na área. Bola foi passando por todo mundo. Tem sobra ainda. Capital chega. Tentativa do cruzamento, dessa vez forte demais. Tiro de meta. Ju.
aquela situação, né? Oportunidade para os garotos ali. O Gandula teve ali um momento, brilhou agora no domínio, hein? O domínio dele foi a lá um jogador em linha. Nada de Gandula, né? Gandula ali tá o quê? Tem recurso, né? Tem recurso demais. E só pegando a deixa que o Rafa trouxe pra gente sobre o quarto, né? O lateral esquerdo do Capital. Realmente é um lateral que vem se destacando na Copinha com a camisa do Capital. E que legal a gente ver que já tem essa possibilidade de ir para outras equipes. E ele tem qualidade para isso. É um lateral muito... Tem um ímpeto ofensivo muito bom também. Então é ficar de olho nele, porque ele é um jogador especial. Destaques que vão aí despontando nessa edição da Copinha. O América tentando sair pro jogo agora pelo lado esquerdo. Tentativa do passe agora, teve uma falta ali um pouco mais forte. Falta ali no meio de campo. Você acompanha aí a falta do alemão. O árbitro sinalizando a infração a favor do América. Vinícius. Rafa Morientes. A arbitragem também faz parte do espetáculo, né? O Thiagão, que apitou aí, tem 29 anos, é de Capão Bonito. Ele, além de árbitro, é personal trainer. A Amanda, que é auxiliar número 1, tem 37, professora do ensino médio. Olha que legal, Juliane. Nasceu em Mauá. O Felipe, que é auxiliar 3, tem 30 anos, é de Tatuí e também é empresário. E o Leandro, que é o quarto árbitro, tem 36 anos, é de Rondon, no Pará. E além de apitar, ele também é professor de educação física. Pará, que também tem Belém, onde nasceu Jesus, viu, Vini? Tá certo, Rafa Morientes. Trazendo também as informações da equipe de arbitragem, para você ficar por dentro das atividades deles também. O América saindo jogando, esboçou ali uma saída com uma jogada. A equipe do Capital já estava bem postada ali e se viu obrigada ali a fazer o recuo, né? Um passe um pouco mais atrás. Lançamento caindo ali pelo lado direito, bola forte demais, não conseguiu chegar para fazer o domínio. O Igor Gabriel. Capital vai sair jogando agora pelo lado esquerdo. Detalhe, né? A gente está falando a respeito de competição, de desenrolar da competição. As duas equipes, né, estavam juntas no mesmo grupo durante a primeira fase. Grupo 15. Aí, e a gente vai falar a respeito da competição. Por que que eu vou fazer esse link? Daqui a pouco eu trago a sequência. O América estava chegando, a bola sobrou tranquila ali para o Felipe. Porque é o seguinte, né? A partir de agora, em caso de empate, vamos para os pênaltis, Ju. E as duas equipes se enfrentaram na primeira fase e não houve vencedor. Tudo igual. Hoje tem um cenário totalmente diferente, né, Vini? Porque, como você bem frisou, se continuar no 0-0, como nesse início precoce, ou ficar 1-1 ou 2-2, o empate, vai para as penalidades. Ou seja, esse reencontro agora, Capital e o Coelho, né, o América Mineiro, realmente vai ser finalizado diferente como foi o início. 2-2 o primeiro confronto, tivemos gols, mas seguiu no empate, por enquanto 0-0 com 8 minutos desse primeiro tempo, e o América sai jogando ali pelo lado direito. Tentativa do passe, acabou saindo ali da área, o Igor Gabriel fez o domínio, conseguiu escapar da marcação. Buscou a saída, mas dessa vez estava esperto ali o alemão para fazer o corte. A bola pegou por último no jogador do América, lateral para o Capital. Fiz um pouquinho de silêncio para você acompanhar a resenha dos técnicos ali também. Até lateral é muito disputado. Agora tivemos uma falta. Você ouviu, ali, né? Ô, Rian, bota esse pé firme, hein? Tá vacilando, garoto. É o Aurélio, técnico do Capital, que joga junto o tempo todo, viu, Juliane? E a gente ficou em silêncio aqui, Rafa, até mesmo para ouvir, né, o técnico Aurélio, também o Marion, falar com seus meninos. E sobre o Rian é isso, né? A gente viu que ele é um camisa 9 que sai também um pouquinho da área, e o técnico Aurélio pede para que ele possa afirmar um pouquinho mais esse pé, que seja efetivo nesse passe, porque o Capital nesse início de jogo, Vini, amigos, Rafa também, chega um pouco mais no ataque do que o América. Deu dura ali, hein? Chamou no particular agora. Foi bem, viu? Eu fiquei com vergonha do Maio, pra você ter uma ideia. Eu quase falei, para, Thiago, precisa disso não. Mas ele é autoridade, né, Juliano? Fala aí, Vinição. Rafa tentando apaziguar ali, tentando colocar panos quentes na relação que começou há 10 minutos. Eu gosto dos dois, eu sou amizade, a gente tem amizade com os dois aqui, fizemos, né, amizade.
Mas aí não deu, né? É igual o Big Brother, você pode pedir pra não votar, mas aí depois que vai pro paredão, você não tem que fazer nada. É, amigo. Vem o capital, vem pro campo de ataque, Luan. Rolou um pouco pra trás, a bola pegou no jogador do América. Houve ali um pedido de um toque no braço, mas foi tímido. A América fez o corte, teve o domínio agora na saída pelo lado esquerdo. Avança o capital. Virada de jogo, a bola cai aqui pela direita, Oliveira chama na jogada, clareou para ele na perna esquerda, fez o cruzamento, a bola pega na marcação, mas agora sim houve o toque no braço. E é falta para o capital. Chance ali de colocar a bola na área ou para poder arriscar. Falando no banco de reservas, estávamos falando a respeito do técnico, você acompanha os jogadores à disposição do Aurélio para a sequência da partida, os jogadores que podem marcar presença em campo nesta sequência de rodada na Copinha. Daqui a pouquinho você vai conferir também os jogadores à disposição do técnico do América Mineiro. Antes disso, vamos para a cobrança da falta. São 11 minutos do primeiro tempo de jogo. Se preparam para a cobrança. O Rian, de perna direita. Tem uma perna canhota ali para poder fazer a cobrança e é o Arlisson. Acabou saindo ali da bola. Aparentemente vai rolar uma jogada ensaiada. Três jogadores ali na barreira do Carnão. Vem na bola parada a equipe do capital, a batida do Guia por fora da barreira, espalma Carlão. Bola sai pela linha de fundo, é escanteio. Bateu por fora da barreira, a gente falava a respeito de uma jogada. Escanteio para o América e olha, Ju, que bom que não tem câmeras dentro da nossa cabine, porque o narrador agora ia pro chão. Eu já estava preocupado aqui, falei, meu Deus do céu. Tudo bem, cruzamento na área, a bola passa na frente de todo mundo, teve sobra, mas não teve um bom chute na sequência da jogada, acabou não pegando bem na bola o Rian, tiro de meta. Tudo certo aí, né, Vini? Graças a Deus, tudo tranquilo. Aí, não perdemos o nosso narrador, viu, gente? Não perdemos ele. Seguimos. Um abraço pro MC, direto ali de Sobradinho, acompanhando. Tá evidenciando aí a garotada do capital, representando os projetos sociais ali do Distrito Federal. Tudo certo. Léo, bem demais, nossa voz da consciência, dando um apoio pra gente aqui. Chega o América no campo de ataque. Bola ali pelo lado esquerdo. O América vem agora na resposta. Matheus Carvalho chamou na individual, traz pra linha de fundo. Oliveira faz o corte, cede o escanteio. O América vem. Vem agora pro campo de ataque na bola parada. Não, Diogo, não foi esse tipo de acidente que aconteceu. Os jogadores à disposição do banco de reservas do América. Vem pra cobrança de escanteio, América com o Paulinho. Perna esquerda na bola, pra jogar a bola lá no meio da confusão. Autorizado, cruzamento na área, cabeçada, espalma! Que defesaça do Felipe! Sensacional, Felipe, para salvar o capital. Foi um chute ali com a cabeça. O América, que praticamente não tinha conseguido chegar ali na área, chegou levando perigo demais. Vem para mais uma cobrança de escanteio. De novo o Paulinho. Vem para a bola, cruzamento. Dessa vez na segunda trave. Tentou agora o desvio de cabeça, acabou ficando no chão ali o jogador do América. O jogo tá parado, né? Sempre ali preocupante no momento que Vinícius. Há algum choque de cabeça. O jogo parado, então, lá no estádio em Porto Feliz. Rafa Morientes. É, e o quase gol ali foi do Joe, né? O Joe tem, inclusive, passagem já por time profissional do América. Já foi utilizado, inclusive, no Campeonato Brasileiro do ano passado. E ele tem uma história interessante. Ele participou de duas finais de Copinha. Foi campeão com o Palmeiras em 2022 e em 23 foi vice com o América. E tem a situação do Iago, rapaz, o camisa 8, que também estava perto ali da cobrança do escanteio. Ele que, antes do América, jogou no Flamengo. E lá ele tinha, é claro, uma trajetória aí de mais ou menos uma hora, porque ele morava no interior do Rio, para chegar ao CT, uma saga danada, e para poder sustentar o seu sonho e também ajudar a família, cinco irmãos, né, é muita coisa. Ele vendia bala no sinal e ninguém sabia, nem os próprios dirigentes do Flamengo sabiam disso, depois que ele chegou na América, que ele
que ele contou essa história. É um batalhador, né? O Iago, boa sorte para ele, o camisa 8 do Cruzeiro. A história de superação aí dos jogadores. Todos aí estão correndo atrás do sonho e também correm ali para poder dar um futuro melhor para sua família, ajudar da melhor forma possível. A gente está aqui para poder trazer aí essa batalha de cada dia dos nossos futuros atletas. Legal demais a história de superação deles, né, Ju? Ah, demais. É. E que bom que o Rafa traz, né, essas histórias para a gente, como a do Joe, o capitão que chegou agora com esse cabeceio, belo cabeceio ali com a cobrança de escanteio do América. A Copinha, ela traz isso, né? Ela ressignifica essas histórias desses atletas. Isso que é o mais legal. E como você bem frisou, o Rafa também, já são campeões. E isso, com certeza, a gente vê dentro de campo, né? Então, boa sorte também ao Joe e todos eles. E o América tentando chegar mais uma vez ao campo de ataque. Boa bola do lado direito. No avanço, o América chega. Tentativa do cruzamento. Tem sobra para dentro da área. Em cima da hora, aparece Oliveira para fazer o corte. Volta o América, cai pelo lado esquerdo, mais uma vez chamando na individual Matheus Carvalho, levando perigo. Jogou um pouco mais atrás, Paulinho, cruzamento na área, quem é que sobe? Sobe para tirar ali o Arlisson. Faz o corte, o Quarco consegue chegar e evitar a saída e tira de qualquer maneira o perigo. Passe recuado do Rafa. Bola volta com o Carlão. O América sai jogando pelo lado direito agora do seu campo de defesa. Aparece como alternativa o Iago Andrade. Fez o passe. Conseguiu encaixar ali na jogada com o Sanches. Limpou bem a marcação, passou na individual. Vem Sanches, vem América, na velocidade. Fez o break, tentou limpar a marcação do Arlisson. A bola segue em disputa ainda pelo chão. Dois caíram, tá valendo tudo isso aí. O América retoma a posse de bola. Iago fez o passe, bola mais atrás. Consegue recuperar agora a equipe do Capital para sair jogando ali pelo meio. Passe agora. Estava ali em disputa, o Rafa acabou levando à frente, sofreu a falta, mas o América tem vantagem. Matheus Carvalho limpou a marcação do primeiro. Pediu a falta veio e vem cartão aí. Amarelo para o jogador do Capital, amarelo para o Oliveira após a jogada que você vai acompanhando aí do Matheus Carvalho. Ju, a gente está falando dos jogadores que estão em destaque do Capital. Matheus Carvalho começou bem o jogo, hein? Começou bem, inclusive ele é um dos destaques da equipe do Coelho, ao lado do Iago, camisa 10, que hoje está no banco, inclusive, né? É um dos nomes também desse time muito bom, do técnico Mairon. Então a gente vê que o América vai chegando agora, o Matheus, que está jogando bem aberto aqui pelo lado esquerdo. Um início que não foi muito bom do América, agora vai se encontrando na partida. Falando em se encontrar, nos encontramos agora com os mais de 34 mil aparelhos simultâneos no canal do Paulistão no YouTube. A audiência vai subindo, o pessoal tá chegando com a gente aqui na transmissão. Sucesso demais você aqui junto com a gente. E o América na possibilidade da bola parada, Matheus Carvalho, ele sofreu, ele bate. Pé direito na bola, pode jogar a bola no meio da área? Pode. Pode bater direto pro gol? Pode também, autorizado. Matheus Carvalho, pé direito na bola, dois jogadores na barreira. Ele bateu direto, espalma, Carlão. Põe a bola pela linha de lado, é aquele famoso chutamento, né? Bola vai fechada, se não aparecer ninguém ali para desviar, tá na direção do gol. Carlão tava esperto, desviou ela pela linha de lado. Não deixa escapar. E para arremesso lateral, o América. Conseguiu sair jogando rápido, tentativa do cruzamento na área, sobrou ainda, clareou para o chute! Bola na rede pelo lado de fora, tiro de meta. Chegada do América, Vini, mais uma vez, dessa vez com o chute do Igor Gabriel, Rafa. A Juliane falou das dificuldades, o Quarco tem uma dificuldade que é o idioma, ele não fala nada de português, não entende nada. Aí pode ser um problema ou pode ser uma solução, né? Porque ele não entende nada do que o professor está falando, gritando na beira do gramado. Então para ele pode ser um elogio, pode ser crítica, ele entra pelo nariz, pelo um ouvido e sai pelo outro. O Quarco, que é ganês e tem como ídolos, referências na profissão, Vitor Osimhen, do Napoli também da Nigéria, e o Mohamed Kudus, que é ganês e atua pelo West Ham, da Inglaterra. Bons jogadores aí como referências, hein? Jogadores que estão aí figurando bem no cenário do futebol, Ju. Estão bem demais de referência. Sobrou um cartãozinho? Cartão amarelo para o capitão Richard. E uma falta ali para cima do Iago Andrade. Tá sentindo bastante, Rafa.
Acho que agora que vai entrar ali a equipe médica, dá tempo de contar um pouco da história desse menino, né? É, ele teve a perda do pai no dia 4 de novembro de 2022. O pai dele, o Manu Quarco, ele tinha uma febre que não sarava, Vinícius. Aí uma semana depois, inexplicavelmente, ele acabou vindo a óbito. Foi aí que ele, né, deixou a cidade natal e arriscou a vida aqui para jogar no capital do Distrito Federal. Tá aí também, né, a batalha, a história do Quarco, né, aparecendo aí pela equipe do capital. Outro jogador com bastante destaque. O jogo tá parado, a falta tinha rolado ali para cima do Iago, mas também tem jogador ali no chão sentindo o braço direito, né. A gente está conferindo na imagem o jogador da equipe do América sentindo bastante ali. Parece o Matheus Carvalho. Está sentindo ali o braço direito, talvez até naquela queda após a falta que ele tinha sofrido, né? Pode ter caído de mau jeito. Eu acho que foi isso mesmo, Vini. A queda dele acabou caindo de mau jeito e por isso o atendimento. A bola já está em jogo de novo, vamos nos aproximando na metade desse primeiro tempo. Nada de gols, segue 0 a 0 entre Capital e América. Bola ruim, passe ruim, tentou ali abafar. O Carlão foi obrigado a dar um chute para frente, Iago dominou e falta nele. Falta para cima dele, a falta do Richard. O árbitro já está chamando ele ali, vem aqui por favor. Chamou mais uma vez no particular, ele acabou de levar o cartão amarelo. Os ânimos ficam exaltados. A gente fala a respeito, né, Ju, da questão de você estar numa reta final de competição, jogo eliminatório. Tudo isso daí também acaba influenciando na tomada de decisão dos jogadores, né? Sem dúvidas, Vini. É, isso afeta muito na tomada de decisão e isso também fica a critério do jogador, né? Até mesmo em procurar não chegar tão forte e às vezes até só cercar o adversário do que fazer a falta devido à tomada de decisão no jogo eliminatório. Apareceu agora no campo de ataque, o Lorente fez o corte, tirou ali, o América vem mais uma vez tentando chegar na área do goleiro Felipe. Rafa faz o passe, bola um pouco mais atrás com o Joe. Joe avança no círculo central, Paulinho aparece pelo lado esquerdo. Tentativa do passe à frente, Igor Gabriel, falta. Falta de ataque ali do camisa 9 do América para cima do alemão. Arbitragem sinalizando. Rafa, a gente está com 32 graus aí de temperatura em Porto Feliz. Sensação térmica de um pouquinho mais. Salta! Daqui a pouquinho o Rafa traz pra gente a informação. O capital tá chegando pelo lado direito. Oliveira, que domínio também do Oliveira, hein? Falei do domínio do Gandula, tem que falar do domínio de quem tá em campo também. É aquilo, né? O jogador que tá na linha ali, dando a vida. Tem que falar, sim, mais um belo domínio do Oliveira, que vem fazendo um bom primeiro tempo até aqui. O capital chega ali pelo lado esquerdo, lançamento. Correu o Quarco pra tentar o domínio. A bola pega por último nele. Apenas tiro de meta. Saída pelo lado direito. O América avança com o Rafa. Tentativa do lançamento direto, mais uma vez buscando o Iago. Apareceu para fazer o corte ali, a marcação. E um detalhe que a gente está acompanhando a respeito dessa linha de defesa do América, Ju. Começo do jogo, o Joe apareceu, né, pelo lado direito. E aí, como ele acabou levando o cartão amarelo com a chegada do Rian, daqui a pouco eu completo. O América estava chegando ali, conseguiu fazer o corte à marcação. Quarco saiu jogando, houve o chutão para frente e o América retoma. Até a página 2. Rian se desequilibrou e teve a falta nele. Então, só seguindo. O Joe estava caindo pelo lado direito na primeira chegada da equipe do Capital com o Rian. Ele acabou amarelado, houve a troca de lado, né? O Rafa agora está caindo na direita e o Joe veio para a esquerda, justamente para tentar segurar e evitar uma possibilidade de expulsão, né? Exatamente, e cai aquilo que a gente falou, né? Da tomada de decisão. Então, essa inversão de lado, né, do Rafa e do John, é exatamente isso, para uma tomada de decisão mais assertiva e efetiva e confundir também a zaga adversária. Vem o capital, vem com o Luan, tentou tomar a frente, o Paulinho consegue ali deixar o corpo para poder sair jogando. Bola acabou saindo, arremesso lateral para o capital, houve a proteção ali do Oliveira.
Alemão. Tenta chegar o América ali para poder fazer o abafa. Conseguiu lucrar uma falta o Rodrigo. Passamos dos 25 minutos. O capital tem a falta para cobrar ali no círculo central. Abertura pelo lado esquerdo. Tentativa da inversão. Bola da esquerda para a direita. Boa bola, Oliveira. Colocou na área. Afasta ali no meio do caminho a marcação. Tem sobra. Bola ficou ali pelo alto, todo mundo procurando a bola, ninguém achou, sobrou pelo lado esquerdo. Chega o capital, clareou, pode pintar, boa jogada, chute em cima da marcação. O Rian estava chegando e sentiu, hein? Imediatamente após o chute, sentiu camisa 9 da equipe do capital. Ô Vini, e sempre quando o capital chega dentro do campo de ataque, é com ele, é nos pés do Rian, né? O Rian, como eu já disse, ele joga um pouquinho fora da área, né? Ele tem essa percepção da ocupação de espaço e isso é uma das qualidades do camisa 9 da equipe de Brasil. E o pessoal do chat que está acompanhando com a gente, o jogo está equilibrado. Quem vocês acreditam que vai marcar o primeiro gol no jogo? É o capital? É o América? Conta pra gente aí! De novo, calma, paciência, Rafa. Paulinho. Chegada do América, agora no campo de defesa, Rafa Barcelos, faz o passe pelo lado esquerdo, agora o capital cadenciando também a sua saída na marcação, a gente acompanhava uma linha um pouco mais alta, tentando empurrar os jogadores do América ali para a área do goleiro Carlão, agora estão ali atrás da linha do meio de campo, apenas o Rian à frente. Joe. Recua no passe, ele joga um pouco mais atrás. Esse é Cauã Diniz. Volta com o Rafa. Passamos dos 27 minutos, é o primeiro tempo de jogo. Falávamos do grupo 15. A equipe do capital passou ali na primeira posição na sua chave. O América passando em segundo, as equipes se reencontram. Capital ali com 7 pontos, o América com 3 pontos, né? Teve ali a sua classificação encaminhada com 3 empates. Jogo parado, então teremos uma pausa para a hidratação. Temos a pausa para a hidratação, então a Ju conta pra gente a sua visão a respeito desse primeiro tempo. Ju, até agora 0-0 entre Capital e América. É o início de primeiro tempo, a gente vai para meio tempo, né, dessa primeira etapa, ali os seus 30 minutos, onde a equipe do Capital chegou mais no campo de ataque, né, com ele, o Rian, né, que sempre vem ali ocupando esses espaços, aberto mais pelo lado esquerdo. Em contrapartida, depois o América Mineiro foi se assentando na partida, até equilibrando as ações de jogo. Também teve o cabeceio do Joe, que chegou ali numa cobrança de escanteio, chegou bem em uma defesaça ali do goleiro, do goleiraço. Então a gente vê que até aqui é um primeiro tempo ainda cadenciado, Vini, amigos ligados com a gente aqui no YouTube. Vem sendo cadenciado ainda, não chegou ambas equipes com tantas finalizações, mas o Capital ainda consegue conciliar melhor as ações ofensivas. E o América Mineiro vem equiparando pouco a pouco para chegar nesse campo de ataque aí e acertar mais esse último passe. Tá certo, Ju, trazendo a sua visão a respeito do jogo. Os técnicos ali conversando com as equipes, né? Conversando com os seus jogadores. E você vai acompanhando junto com a gente. Quero que você mande o seu recado, hein? Mande o seu recado, a torcida marcando presença aí no estádio Municipal Ernesto Rocco, em Porto Feliz. As duas equipes ali voltando, para a gente sequenciar em relação à partida. E o Rafa Morientes está lá na beira do gramado. Daqui a pouquinho a gente vai trazer a palavra dele aqui também a respeito de como é que está aí essa questão dos técnicos, né? Como estão aí as orientações dos técnicos para este confronto. Jogadores ali voltando ao campo de jogo, voltando à disposição tática, né? A galera também chegando com a gente aqui no nosso chat do canal do Paulistão no YouTube. Todo mundo torce. Nossa, mas deu uma movimentada grandíssima agora. Diga lá, Rafa! Vai, Paulinho! Lógico que ele vai corretar, né? Sai, Cauã! Sancho, não vem de costa, não, caralho! Sancho, dá um espaço, velho! Vai,
Ô Vini, desculpe o atraso, o delay, a comunicação. Eu tô me sentindo na Stewart na época do Rubinho e do Irvine, sabe? Aquela comunicação. Mas vamos lá, vamos embora, vamos no escuro assim mesmo. É, falar um pouco do Mairon. O Mairon, ele explicou que ele quer que o time suba e que ele vai utilizar mais o lado do campo. Que, na verdade, a Ju já falou, já matou isso aí desde o começo da partida, que o América tinha que fazer. Agora que ele parece que entendeu que tem que fazer isso. Já o técnico do Capital, do Coruja, ele ficou bastante irritado com a atuação até agora do Rian, que o Rian tem que morder mais. E que, segundo ele, o Quarco está tímido. Ele até falou em inglês com o Quarco para ver se ele desenrola um pouco mais no jogo. Segundo ele, está sentindo a pressão, está pipocando. Será que é por aí, Ju? Capital chega o chute, a bola passa por cima do gol, vai para fora. Tiro de meta, Ju. Exatamente isso. É, eu também vejo que o Quarco ainda não vem fazendo aquele bom jogo no qual ele fez, até na fase de grupos. Está muito tímido, pouco apareceu até aqui nesse primeiro tempo. Realmente precisa sair mais para o jogo. A palavra pipocar eu deixo para o treinador, mas precisa aparecer porque pouco fez até aqui. Chega o América, boa bola, Igor Gabriel invadiu a área, rolou para trás. Quem é que chega? Chega Oliveira para tirar! Deu uma bagunçada agora no sistema defensivo do Capital. O Igor chegou ali pelo lado direito, conseguiu fazer o passe para trás, afastou de qualquer maneira o Oliveira. Escanteio para o América ali pelo lado direito. Vamos então para a cobrança de escanteio. O América chegando, o pessoal também marcando presença aqui com a gente. O Wellington apostando na vitória do Capital. Danilo, 32 graus de temperatura lá em Porto Feliz, hein? Tá quente demais, fora a sensação térmica, né? Pessoal marcando presença aqui com a gente, o América chegando para mais uma cobrança. A gente tá acompanhando a repetição. Houve o corte ali no meio do caminho do Lorente. 32,5 praticamente. Vai para a cobrança do escanteio. Vem na bola parada de novo o Paulinho, o cara da bola parada. Pode ir, Calma. Aí nele. Aí fica aí, Calma, deixa. Vem para a cobrança do escanteio. Autorizado o Paulinho, perna esquerda, primeira trave, teve desvio no meio do caminho, apareceu para fazer o corte, a bola pegou no jogador do América e teve uma falta, né? Na verdade, aquela meio sem querer, mas sem querer também é falta, acabou se desequilibrando ali o Iago. E aí fez a falta no jogador do Capital, posse de bola para sair jogando ali no campo de defesa com a equipe do Distrito Federal. É aquela falta, né, Vini? Não quis, mas aconteceu. Foi isso, né? O Iago acabou desequilibrando e cometeu essa falta. Capital saindo agora pelo lado direito, tentou fazer o lançamento direto, a bola sobra com o Paulinho. Ele faz o passe, Cauã Diniz domina ali pelo lado esquerdo. Recua, recomeça a jogada para poder sair na boa com o Joe. Joe com o Iago. De primeira fez o passe para o Rafa e a bola acabou. Um pouco mais esticado, o Rafa corre ali para poder fazer o domínio. Recua com o goleiro Carlão. Carlão vem com a bola, Rian vai para cima ali do goleiro que se vê obrigado a fazer o lançamento direto. A bola quicou, enganou a zaga. Vem Igor Gabriel. O América chega, vem pelo lado direito. Conseguiu recuperar ali o posicionamento. Aparece para tirar o Rodrigo. Tira e paga geral. 34 minutos. Acabou perdendo ali o tempo da bola o zagueiro da equipe do Capital. Tá sentindo também o alemão. Sentindo ali o pé direito, aparentemente. Está pedindo para esperar um pouco ali. O árbitro está conferindo todos os detalhes. Agora sim, autorizado para voltar, né? Vem para a cobrança do lateral, América. Teve a devolução. Tentou sair na jogada. Pediram um toque no braço. Recuperação do América com Samuel Alves. Teve na jogada individual e que jogada do Samuel, mas aí consegue fazer o corte e a marcação. Acabou pegando por último ali no jogador da equipe do Capital, arremesso lateral pro América. Nossa senhora, hein? Samuel, hein? Jogadaça, hein, Ju?
Jogada linda do camisa 2, o Samuel, que chamou para dançar ali o defensor do capital. O América que vai chegando ali pelo lado direito, vai costurando um pouco mais esse jogo por esse lado do campo, chegando agora com mais precisão nesse quase final, né, já de primeira etapa. Seguinte, meu povo, você que está acompanhando a nossa transmissão hoje, hoje tem rodada tripla aqui da Copinha no canal no YouTube, você acompanha aqui pela Cazé TV a partir das 4 da tarde com o Atlético Goianiense e Corinthians. Mais tarde, às 6h15, você acompanha Coimbra e Grêmio. E para finalizar a noite, a partir das 8h30, tem Fortaleza e CRB. Tudo ao vivo e de graça no YouTube da Cazé TV. É a Copinha Sicredi, você acompanhando muito, muito com a gente. A gente fala aqui a respeito também de jogos desta terceira fase da Copinha. Amanhã, 3 jogos exclusivos. Vou passar tudo para você acompanhar, para você ficar por dentro do que rola hoje e também amanhã. Amanhã, Vitória e Ibraxina às 2 da tarde. Mais tarde, Aster e Palmeiras. Eles vêm com tudo às 6h30. Daqui a pouco eu completo. Capital chega, o chute de longe na trave! Carimbou o travessão do Carlão. O capital chega. Vem na resposta do América com falta. Vamos conferir aí. Teve sequência no lance. A resposta do América clareou. Boa chance. Veio agora pelo lado direito na resposta. O chute em cima da marcação. É lá e cá o jogo. E agora o jogo tá parado. Teve o choque mais forte ali dos jogadores, né? Aparentemente tava no lance o alemão, justamente ele, alemão, que tá ali sentindo bastante e tava vindo na jogada. O jogo tá parado. Então, só para completar, você saiu amanhã ali das 6h30 da tarde com o Aster e Palmeiras e às 8h45 você acompanha Portuguesa e Cruzeiro ao vivo e com imagens na Cazé TV, a Copinha Sicredi 2024 bombando no YouTube. E aí a repetição da jogada. Apareceu bem demais ali o Quarco, fez a finalização, a bola pegou no travessão, Ju. A melhor chance do capital no jogo. A melhor chance com ele. O Quarco, que estava desaparecido na partida, né? A gente até, o Rafa trouxe pra gente que o treinador até falou para ele sair um pouco mais, estava muito tímido, enfim, que ele havia sentido um pouco mais, ele já deu a resposta. E que baita resposta, né? Uma bela conversão e tinha endereço, acabou batendo ali no segundo pau do goleiro. Mas chegou e a melhor chance e oportunidade da equipe do capital até aqui. Uma baita jogada, pessoal aqui marcando presença também. Nilson, mandando o seu abraço pra gente, professor Marcelo também aí na presença do nosso chat, ele também está presente com a gente, Rafa Morientes. É, falamos do Quarco, né, falar também da expectativa que tem o torcedor do capital, ô Vini, de que o time faça um belo campeonato candango. Inclusive estreia hoje, daqui a pouco a bola está rolando, os torcedores aí estão com dupla tela, ligados conosco por aqui na Copinha e também na estreia aí do time profissional. Eu falo isso porque o técnico do capital é o Paulinho Kobayashi. E como um grande noventista que eu sei que você é, eu sou 89, eu posso falar também, a Ju também deve ter acompanhado o Paulinho jogar. Era um baita de um meio campo, hein, Vinícius? Agora é técnico do time lá do Distrito Federal. O agora técnico da equipe do Distrito Federal, Paulinho Kobayashi, então, no comando da equipe principal do capital, como a gente fala, né, a respeito das competições do profissional, Ju, deve também estar acompanhando, não agora com tanta atenção como em outras partidas, mas deve estar acompanhando esses bons valores aí que vão aparecendo pelo lado do capital, né? Sem dúvidas, né? E Kobayashi, quem não acompanhou, né? Foi um grande jogador. E eu acho que é o fator primordial, é acompanhar realmente esses meninos de perto para que possa pintar a oportunidade, sim, no time profissional. E tenho certeza que muitos do América Mineiro e também do capital vai ter essa oportunidade. E só emendando aqui, referente à galera que está acompanhando a gente, Vini, Rafa e amigos, o Rodolfo Lamin, que inclusive já está seguindo a gente e colocou aquele recurso do Gandula nos stories, hein? Ô, louco, aí sim, hein, Rodolfo? Um grande abraço para ele e para todos que estão acompanhando. O Silvio também, o Aldo Pelúcias,
é isso, gente. Vem conosco que a gente vai dando aquele alô para vocês durante a transmissão. Boa, boa. Galera marcando presença. É o Brasil inteiro acompanhando a Copinha Sicredi 2024. Vamos chegando aos 40 minutos do primeiro tempo. Quarco vem pro arremesso para jogar a bola lá no meio da área. Tomou distância para jogar no meio da confusão, conseguiu fazer o desvio ali o Joe. Teve sobra de bola. Capital tenta chegar, aparece para tirar de qualquer maneira o Matheus Carvalho. Tem um balão para cima. Conseguiu ali a cabeçada, tentou o desvio de cabeça o Lorente, mas a bola acabou saindo em arremesso lateral para o América. Falta! Segurou! Igor tentou limpar a marcação ali, o alemão acabou fazendo a falta. O árbitro para o jogo, assinalando a infração. Virada de jogo com Rafa. Rafa Barcelos vem agora para o campo de ataque pelo América. Esse placar vai levando a disputa para os pênaltis. Vem o América pelo lado esquerdo, aparece para fazer o corte o alemão. E aí, você acredita que vai para os pênaltis? Você acredita que será resolvido no tempo normal, torcedor, torcedora? Mais de 44 mil junto com a gente. Bola para a área. Chega o América. Chega também para fazer o corte mais uma vez a marcação. Oliveira completa. Agora para tentar puxar o contra-ataque. Foi esperto, Rian. Chutou contra ali. Na verdade, o Luan. Chutou contra a marcação para ganhar o lateral. Rian e Luan que dariam uma baita de uma... uma dupla, né? Sertaneja. Rian e Luan. Sucesso. Vem o América, tentativa do passe, mais uma vez chegando ao campo de ataque. Igor clareou na perna esquerda, faz a abertura. Matheus Carvalho agora com a possibilidade de um contra um. Traz para a linha de fundo, cruzou na área, bola na segunda trave. A bola forte demais. Esperto ainda na jogada para chegar nela o Heitor. Faz o domínio, contorna, limpa a marcação. Iago. Cauã. Puxou na perna esquerda, tentou o chute, acabou não pegando bem na bola. Ela vai direto pela linha de fundo em tiro de meta. Diga lá, Rafa. É, Rian e Quarku, que não combina, né, de nome, de dupla, mas que tem uma sintonia lá Zezé de Camargo e Luciano das antigas, hein, rapaz? Porque aqui pela esquerda os dois fazem muito sucesso até agora na Copinha, pelo menos no jogo ainda não, né? E só pra falar que, não sei se você consegue ver aqui o lado de cá, graças a Deus tem essa sombrinha da árvore. Os maqueiros que estão aqui também já estão curtindo a sombrinha. E o doutor, como que é seu nome? João Vitor. O João, o médico, está comigo por aqui. E para evitar o sol, ele está em cima da cadeira, porque se você sentar na cadeira, você passa sol também. Estratégia, doutor? É, tem que ser, né? O sol para cada um, né? É isso aí. Assim é Porto Feliz. Porto Feliz. Gostou, Vini? Espetacular. Esse é Rafa Morientes, nosso repórter diferente, trazendo os detalhes. E claro, ele que tem ali o seu lote dentro do estádio, junto à árvore, para poder se proteger do sol, Ju. Ah, sem dúvidas, né? Eu não duvido disso. Ele já chegou lá, com certeza, já estava separado esse lugarzinho para ele. Ele é o nosso repórter diferente, né? Que resenha. Sensacional. Chega o capital. Chegada ali pelo lado esquerdo, na proteção. O arco jogou mais atrás. Tenta agora a escapada, virada de jogo, a bola dessa vez foi forte demais. Sai pela linha de lado, arremesso lateral. Quase 44, vai terminar esse primeiro tempo de jogo. Nada de gols em Porto Feliz. Segue 0 para o capital, 0 para o América. O América tentando sair para o campo de ataque. Iago. Paulinho devolveu com o Iago, tudo de primeira, acabou dando certo a jogada. Iago puxou na perna esquerda, tentou o passe, aí foi forte demais. Não conseguiu chegar nela o Sanches, fez o corte a zaga do capital. Quarco não conseguiu chegar na bola, Samuel Alves faz o domínio, recua. Rafa, passe de primeira. Conseguiu escapar, costurou bem ali a marcação. Iago fez o lançamento, boa bola, forte demais, direto para as mãos do Felipe. Ficou com ela o Felipe. Daqui a pouquinho vamos conferir quanto tempo o árbitro vai dar de acréscimo. Juliane Santos, sua visão a respeito desse primeiro tempo de 0 a 0. É um final de primeira etapa onde a equipe do capital conseguiu ficar mais tempo com a bola, chegar com mais precisão no ataque. E já a equipe do América Mineiro teve um final de primeiro tempo, vem tendo um finalzinho de primeiro tempo melhor, né? Consegue conciliar melhor
as ações de jogo. E o que me chama a atenção também, defensivamente, se posta muito bem a equipe do Capital. E isso acaba inibindo o jogo do América Mineiro. Quando chega no ataque ali, a gente viu o Oliveira também muito bem, né? O Rodrigo chegando e interceptando muitíssimo bem. Então, é uma linha de três, uma linha de quatro que acaba dificultando muito essa saída da equipe do América Mineiro. E com isso, coletivamente, acaba compactando melhor a equipe do Capital. Aí ficou esse jogo equiparado nesse finalzinho de primeiro tempo. Vamos até os 49 minutos. Você conferiu na imagem a falta do Rafa Barcelos aí, que resultou no cartão amarelo. E aí agora o desvio foi para tiro de meta, o Oliveira saiu mancando. Vai! A gente falou a respeito aí do placar, né? Mas também um ponto importante para a estratégia das equipes em relação ao desenvolvimento do jogo. O Rian, né? Tá ali no campo de ataque, já pendurou a dupla de zaga da equipe do América. Enquanto isso, saindo mais um cartão amarelo na partida, né? Tava tentando escapar na jogada ali pelo lado direito o Sanches. E aí, o Richard, amarelado pela segunda vez, será expulso do jogo. Se a minha anotação não estiver incorreta. Ele já tinha o cartão amarelo, Richard. Tá expulso do jogo, capitão do Capital, com 46 minutos. E é aquela falta clássica, Ju. Agarrou a camisa do jogador, né? Agarrou o seu adversário, o cartão amarelo. Mas o detalhe é que ele já tinha o cartão amarelo. O Capital terá um jogador a menos no segundo tempo inteiro. E isso vai dificultar muito a vida, né, do Capital para o segundo tempo. Não precisava, como você bem mencionou, Vini. O capitão, o Richard, já tinha o camisa 5 amarelo. E foi uma falta totalmente, assim, desnecessária. Ele não tinha que puxar, né? Ele sabendo que tinha um cartão amarelo, ele puxou visivelmente. A gente todos viram a camisa do adversário. E sobrou esse segundo cartão, agora vai para o chuveiro mais cedo. E aí a questão, a tendência é de que o jogo fique um pouco mais aberto, né? Mas o Capital agora com o jogador a menos, o América tentando buscar um espaço. Estamos aí com 47 minutos nesse primeiro tempo. Vem na bola parada o América com o Cauã Diniz. Vem para a cobrança da falta. Todo mundo ali na linha da grande área. O América tentando chegar ao primeiro gol do jogo e agora o Capital se fechando. O árbitro ali conferindo os últimos detalhes, orientando os jogadores na entrada da área. Vamos juntos nessa. Autorizado, vem para a cobrança da falta, a bola para a área, segunda trave, o desvio de cabeça, a bola foi para fora, é tiro de meta. Tiro de meta para o Capital. Está conferindo o desvio do Joe. Bola pelo lado direito, chegamos à última volta no ponteiro relógio desse primeiro tempo. Chega o América, chega bem ali, também aparece bem para tirar de qualquer maneira a marcação. Arremesso lateral. Tá na imagem aí o Quarco. Ele que fez o corte, o Paulinho já aparece bem ali para poder fazer o arremesso, acelerar. Cauã, fatiou, bola caindo ali pelo lado direito, se estica para fazer o corte de novo o Quarco. Iago. Faz o domínio, acabou escorregando, perdeu um pouco de tempo na jogada. Chegada pelo lado direito, cruzamento na área, teve o desvio, afasta mais uma vez a defensiva do Capital. Iago, vem com o Cauã, possivelmente a última chegada do América nesse primeiro tempo. Sanches, voltou com o Paulinho, bola saiu. Lateral. Pode tentar ali esboçar uma chegada da equipe do Capital, aparentemente, Ju. Aquela bola para dar aquela segurada, deixar o árbitro finalizar o primeiro tempo para conversar no vestiário, né? É isso, porque até a superioridade numérica negativa, né? Até aqui, com um a menos, agora é isso, segurar um pouco essa bola para que possa conversar com o seu treinador, né? Os meninos, para tentar um atalho diferente agora com um a menos para o segundo tempo. Vai terminar o primeiro tempo de jogo. Apita o árbitro! Final de primeiro tempo em Porto Feliz. 0 para o Capital, 0 para a equipe do América. Nada de gols então nesse primeiro tempo. Rafa Morientes
tá lá na beira do gramado para poder trazer a palavra dos personagens desse primeiro tempo. Tá contigo, Rafa. Estamos aqui no gramado já ao lado do Samuel. Correu barbaridade e correr nesse sol é complicado. E agora em melhor número, com essa expulsão, o que muda para vocês, o América buscando a classificação, Samuel? Ai, o sol está complicado, né? Mas a gente está acostumado, foi a profissão que a gente escolheu. Mas o jogo a gente vai continuar fazendo o que a gente está fazendo, o que a gente treinou. Não importa se ele está com um a menos, a gente vai continuar fazendo nosso jogo para sair com o resultado. O que faltou para sair desse primeiro tempo com a vitória, na sua opinião? O time deles marca muito bem, marcação muito individual. E é meio difícil ali de um contra um, sabe? Mas a gente treinou bem e vamos fazer um ótimo segundo tempo para sair com a vitória. Tá certo. Obrigado. Bom descanso para você. Daqui a pouco volta. Olha, a gente pegou o Samuel aqui. Pedimos até ajuda da assessoria, mas não foi possível. O pessoal do Capital já desceu todo para o vestiário, viu, Vini? Fico devendo, infelizmente, aí o Capital, o pessoal que está acompanhando a gente. Vamos tentar melhorar no final do jogo para pegar alguém deles também, tá certo? Valeu, Rafa. Tá certo. Sempre ali em cima do detalhe. A gente acompanhando, esperamos aí poder também trazer a palavra de um dos jogadores do Capital no final, então, da partida. Então tivemos a palavra aí de um personagem da equipe do América. A gente confere os jogadores ali no trabalho de aquecimento. Nós aqui vamos então para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta para seguir nessa resenha do intervalo, também com os melhores momentos e tudo o que rolou durante esse primeiro tempo de, por enquanto, 0 para o Capital, 0 para o América. A Claro, mais uma vez, é multicampeã no Speed Test. Calma, Titi. É tanto prêmio que tu vai precisar de reforço. É multicampeã, gente. De novo, testado e comprovado por milhares de pessoas. Olha ela aí. É isso. A Claro tem o 5G mais rápido do Brasil. E o melhor 5G pra games. E pra vídeo também. De novo. Falando nisso, a Claro tem a melhor e mais rápida banda larga do Brasil. Com o Wi-Fi mais estável. Vem pra Claro. Vai ser o multi. Com a multicampeã. De novo, gente. Arriscar pra quê? Na hora de comprar um carro, faça a escolha mais segura. Seminovo é Localiza. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Com 5G mais rápido, a melhor experiência para games e vídeos e Wi-Fi mais estável. Vem pra Claro. Na hora de comprar um carro, faça a escolha mais segura. Seminovo é Localiza. Clear Man. Acaba de vez com a caspa. Estamos de volta, intervalo de jogo no Estádio Municipal Ernesto Rocco em Porto Feliz. 0-0 o placar entre Capital do Distrito Federal e América Mineiro. Antes então da gente trazer os melhores momentos, eu quero mandar um abraço então para o Fernando Araújo, de Presidente Epitácio, marcando presença aqui com a gente. O Rodolfo também mandando o seu abraço, ele que nos marcou aqui, a Ju trouxe aí o seu recado. Pessoal que está marcando aqui a nossa participação, as nossas redes. E agora na tela para você acompanhar junto com a gente os melhores momentos na palavra de Juliane Santos. Foi um primeiro tempo onde o Capital chegou com mais precisão nesse campo de ataque, ali ficando até com o Rian aberto mais pelo lado esquerdo, né? O Luan também, a gente está vendo essa cobrança, olha aí, ó. Uma belíssima cobrança do Capital, que chegou muito bem, mais uma o Capital também. E depois a gente viu um América Mineiro tentando ser um pouco mais, equilibrar mais a partida, né? Ser mais presente dentro das ações ofensivas. A gente está vendo que o Felipe e o Carlão trabalharam um pouquinho nesse primeiro tempo. E esse foi o cabeceio do John, né, que numa belíssima cobrança de escanteio
do América Mineiro e foi a mais clara de gol para o lado do Coelho. Foi esse cabeceio do Joe, que fez um bom primeiro tempo também até aqui. Tinha endereço, hein? E mais uma vez a gente viu essa cobrança invertida aqui pelo lado esquerdo, sempre ali com o Rian, Luan, o América Mineiro, o Coelho que estava tentando ficar mais dentro do campo de ataque, conseguiu equilibrar ali nos seus até 30 minutos do primeiro tempo. E como havia falado, os goleiros que trabalharam bem nessa primeira etapa. Mais uma finalização também do Coelho, que foi chegando e quebrando a linha de marcação também, bem postado, eu até enfatizei no primeiro tempo, do capital. Ali com uma linha de 3, revezando com uma linha de 4. E agora a gente está vendo mais essa finalização de fora da área. Esse endereço a gente vai ver também do Quarco, que apareceu um pouco mais, essa que foi que bateu no travessão, essa não foi essa. Agora é a chegada do Quarco, né? Exatamente, essa é a do Quarco. Lateral esquerdo, ganês, que estava bem tímido no primeiro tempo. E essa foi a chance clara de gol para a equipe do capital. A do Joe, pelo lado do América Mineiro. E agora do Quarco, pelo lado do capital. Jogadores que marcaram presença aí nesse primeiro tempo. A gente está percebendo aí que a bola parada é a principal arma das duas equipes. Claro, também junto com o chute de fora da área, né? Exatamente, Vini. E isso que eu... até percebi no primeiro tempo, esse chute de fora da área, e quando chega na cabeça de área, acaba tendo o quê? Uma inversão de bola longa, tentando até abster-se da linha de zaga adversária. A linha de zaga do capital foi bem postada no primeiro tempo. Vamos ver como vai se portar, se vai abrir um pouco mais para o segundo tempo, agora com um a menos, né? Com a saída do Richard. Vamos ver como vai se desenrolar aí esses 45 minutos finais. Ah, eu tenho que enfatizar aqui porque acabei de receber uma reação espetacular. Eles estão acompanhando a nossa transmissão, Juliane Santos. Evandro Cardoso e Marivaldo, eles que marcaram presença também aqui no canal do Paulistão. Sensacional, um abraço para esses dois aí. Demais! Vamos para mais um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente tá de volta. A Claro, mais uma vez, é multicampeã no Speed Test. Calma, Titi. É tanto prêmio que tu vai precisar de reforço. É multicampeã, gente. De novo, testado e comprovado por milhares de pessoas. Olha ela aí. É isso. A Claro tem o 5G mais rápido do Brasil. E o melhor 5G pra games. E pra vídeo também. De novo. Falando nisso, a Claro tem a melhor e mais rápida banda larga do Brasil. Com o Wi-Fi mais estável. Vem pra Claro. Vai ser o multi. Com a multicampeã. De novo, gente. Arriscar pra quê? Na hora de comprar um carro, faça a escolha mais segura. Seminovo é Localiza. O foco te faz vencer desafios. Para vencer a caspa, a oleosidade e a coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa. Para cabelos limpos o dia todo, encontre o poder da sua melhor versão. Clear. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Com 5G mais rápido, a melhor experiência para games e vídeos e Wi-Fi mais estável. Vem pra Claro. Na hora de comprar um carro, faça a escolha mais segura. Seminovo é Localiza. Clear Man. Acaba de vez com a caspa. Estamos de volta, seguimos no intervalo de jogo, as equipes ali finalizando seu trabalho de aquecimento, né? Ali também com aquela resenha, falando em resenha, ele está lá na beira do gramado para trazer todos os detalhes, Rafael Morientes, um repórter diferente para você no canal do Paulistão. Como é que você está, Vinícius? Um abraço para você de novo. Fala um pouco dessa história, né, desse time que
pouca gente assim se atenta a conhecer o Capital, que fundado no dia 7 de julho de 2001. Aí ele passou por uma reestruturação em janeiro de 2005, chegou agora em 2023 para 2024 com uma história mais, digamos assim, mais bem escrita, com, por exemplo, o estádio, o JK, o Estádio da Coruja, ele foi totalmente revigorado. Era um matagal cheio de bicho, não tinha como pisar no gramado, e ele foi todo revitalizado. Hoje é o Complexo JK, além do gramado, que é muito bom, por sinal, tem ginásio poliesportivo, centro médico, quadra society, enfim. E essa do Paulinho Kobayashi, né? Até a Ju comentou que foi um baita de um jogador, e agora está à frente aí desse time que busca voos maiores, não só na base, como no time profissional. O Capital, que tem um anseio de ser e fazer o que fez o Gama, que no começo de 2000 disputou o Campeonato Brasileiro da Série A. Aquele Gama que, de cabeça aqui, Vinícius, eu quero ver se você é fera mesmo. Eu lembro daquele Gama, que depois veio o Ronaldo, né? Mas também já teve Pitarelli no gol. Do meio pra frente tinha o Lindomar, o Romualdo. Era um time com Abimael. Enfim, bons jogadores que marcaram aquela época, e que agora esses jogadores que estão disputando a Copinha podem marcar uma época da adolescência, juventude, em busca dessa vaga. Quem sabe, por que não, sonhar é preciso. Série A do Brasileiro, né, meu amigo? Rafa, sucesso, sucesso. Jogadores do Capital, eles seguem na altinha. A gente estava aqui falando também a respeito disso. Não conseguiria ali três sequências, viu? Porque não ia rolar. Toda a habilidade de Rafa Morientes, claro, diferenciado, né? Aí poderia estar tá ali junto. Agora, já não conseguiria. Imagine eu. É melhor eu na corrida mesmo. Deixa eu só correr mesmo. Ju é modesta demais, tá? Agora chegando bola, uma perna de pau. Sucesso demais. Pessoal tá junto com a gente aqui no canal do Paulistão no YouTube. Eu quero trazer a sua participação. A gente tá no intervalo de jogo, o pessoal tá marcando presença aqui com a gente. Mandando então o nosso salve para São Sebastião, o Jason acompanhando junto com a gente, Ricardo, Júnior Noronha também mandando seu abraço. Eu quero pedir para que você que tá acompanhando com a gente, inscreva-se no canal do Paulistão no YouTube. Vini, mas por que você pede pro povo se inscrever, deixar o like, compartilhar a transmissão? Porque é o seguinte, você inscrito, você inscrita, você recebe a notificação que o canal do Paulistão no YouTube vai abrir uma transmissão, vai abrir ali algum material bem legal, e a gente pode chegar mais e mais pessoas na transmissão, né, Ju? Dado o recado, Vini, exatamente isso. É aquilo, né? Eu te ajudo, você me ajuda, nós nos ajudamos. Vai lá, Rafa. Vocês não conhecem o Elton Ferreira Lima. Se a câmera puder vir até aqui, a câmera que está do meu lado diz que não é possível. Mas a câmera do lado de lá acho que consegue dar um zoom aqui, meu parceiro. Vem aqui, ó. Porque o Elton está aqui e ele é gandula. E sem gandula não tem futebol, sabe, Elton? Parabéns pelo seu trabalho, viu, meu parceiro? Obrigado, eu que agradeço, né? Desejar um ganha-pão nosso também. A gente gosta de fazer isso, gosta do trabalho e gosta do futebol, né? E aí é só agradecer mesmo. Agradecer por esse futebol maravilhoso aí, que a cidade está recebendo, a cidade de Porto Feliz aí. E vamos que vamos. Você é daqui mesmo? Sou daqui, sou nascido aqui, criado aqui. O gandula é um bico, né? Você tem uma profissão, o que você faz? Trabalho na prefeitura, trabalho de merenda escolar, cozinha piloto, que é conhecido aqui na cidade. Trabalho no estoque, separar alimento para mandar para as unidades escolares. Aqui é o bico que a gente faz. Estou de férias agora, aí já é uma rendinha a mais, né? Sabe o que eu acho legal? Porque você faz porque gosta, entra uma grana para você, inclusive ajuda na casa. E você acabou de falar que gosta do futebol em si. Aqui no campo é uma magia, eu fico arrepiado, porque você escuta o técnico, o árbitro discutir, o jogador que saiu, que deu É legal isso aqui. Cara, isso é espetacular, você só vê no sofá, eu via só no sofá. E hoje eu estou podendo fazer parte disso, né? Então arrepia, assim, você está dentro do campo totalmente diferente, você está num sofá. Você sente a energia do jogador, dos times, do técnico. Então é muito bacana isso, muito legal. Só nessa copinha você fez quantos jogos de gandu? Esse daqui está sendo o quarto. Está sendo o quarto, porque foi três jogos da classificação e da primeira fase, agora da segunda fase. É o quarto jogo já. E jogar bola, você joga?
Gosto de brincar. Brinca, né? Brinco. Sabe por que é bom você estar aqui? Porque a gente critica os caras quando tá na televisão e não sabe como é difícil jogar esse esporte aqui, profissionalmente, né, Elcio? Não, muda tudo. É, você sentado no sofá, você fala, ah, o cara não chegou na bola, o cara não fez isso, não. Mas é o tamanho desse campo, é totalmente diferente você tá dentro da batalha. É fácil você falar fora, mas dentro da batalha é um pouquinho mais difícil. E aqui atrás tem muito matagal. Se a bola for pra lá, você tem que buscar de qualquer jeito. Sim, tem que buscar. Entendeu? Eu teria medo, irmão. Eu teria medo. Valeu, obrigado. Valeu. Parabéns pela profissão, viu? Obrigado, eu que agradeço. Bom segundo tempo pra nós. É isso aí, histórias que a gente também tem que contar. É muito bacana. Com certeza, Rafa. Trazendo detalhe, trazendo a participação do nosso amigo Gandula. Ele que também tem ali o seu trabalho, o fixo, mas tá ali aproveitando, curtindo. Ele que fala, né? Acompanhava da tela e agora tá acompanhando do lado de cá com a gente. Dentro, ele tá ali na beira do gramado junto com o Rafa Morientes. Claro, no seu lote, embaixo dessa árvore belíssima que você tá acompanhando na imagem com a sombra em Porto Feliz. Autoriza o árbitro! Bola rolando nesse segundo tempo pela Copinha Sicredi. Vamos então para os 45 minutos finais. De por enquanto 0 para o Capital, 0 para o América. Sem mudanças, Rafa? Nenhuma equipe mexeu. Então as duas equipes vêm ali conforme terminaram o primeiro tempo. Eu digo conforme terminaram porque o Capital não vem ali como iniciou a partida. Teve um jogador expulso, o Richard. Foi expulso aos 47 minutos do primeiro tempo. O América está chegando ao campo de ataque. Daqui a pouquinho eu vou trazer um recado legal demais, que é o seguinte, a gente fala a respeito do pessoal que acompanha. O América chega com o Paulinho, cruzamento na área, sobrou a batida! Camisa 13, na primeira chegada ao campo de ataque, o cruzamento, a bola passou, não conseguiu fazer um corte na jogada, a bola sobra com o Heitor, que aí teve a calma, a tranquilidade de dominar com a perna direita e com a perna esquerda finaliza rasteiro, sem chance de defesa para o Felipe. O América abre o placar, 1 para o América, 0 para o Capital, Ju. Heitor, que já deixou dele nesse início de segunda etapa, foi muito inteligente na jogada. E a primeira chegada, né, no campo de ataque do América Mineiro, aproveitando a tal da superioridade numérica. Agora o Capital vai ter que ficar muito atento, porque o América vai morder ainda mais a saída de bola. Vem o América na resposta, tentou a finalização, agora não levou sorte o Rian. Chutou e a bola pegou no seu parceiro de ataque, impedimento marcado. O América não poderia imaginar um início de segundo tempo melhor. A gente está conferindo na repetição da jogada. Tentou a finalização ali o Rian. E aí o seu parceiro estava passando ali na frente dele. Acabou atrapalhando e estava em posição de impedimento. O jogo fica aberto. O jogo fica aberto e o América chega de novo. Iago, jogada na linha de fundo, cruzamento na área. Quer que chegue o chute de primeira? Espalma, Felipe! Veio agora para poder tentar definir o América. Segunda chegada com muito perigo. Finalização agora de primeira para a defesa do Felipe. E aí a criançada na Alambrado. Chamando para resenha o pessoal do jogo. Vem para a cobrança de escanteio o América. Paulinho na bola. Vem na perna esquerda, vem todo mundo para a área também. 3 minutos. É o segundo tempo de jogo, autorizado Paulinho, cruzamento na área, lá no meio da confusão, a cabeçada, a bola dessa vez sai pela linha de fundo, em tiro Vini. De meta. Diga lá, Rafa! Primeiro gol do Heitor na Copinha, e o que tá escutando o Lorente, você escutou aqui, deu para pegar o fundo. O e também o alemão. Inclusive o alemão no gol, o técnico, o Aurélio, ele falou o seguinte: olha, irmão, a gente treina a semana toda e você joga sério. Na hora do jogo você quer inventar?
Eu tô rindo, mas com respeito, viu, Juliano? O negócio tá pegando fogo aqui embaixo. Veio o capitão, vem pro campo de ataque. Chegada do Ian, clareou pra ele, tentou o passe, consegue fazer o corte. Iago, é lá e cá esse comecinho de segundo tempo, hein? Vem o América, agora pra chegada com o Paulinho, fez o passe, bola esticada, aparece pra tirar o Lorente. Tirou e veio pra tentar fazer o abafa. Agora eu vou completar o recado que eu tava trazendo, porque eu tava falando a respeito da nossa audiência qualificada, Juliane Santos. O pessoal tá chegando, se inscrevendo aqui no canal do Paulistão, mas temos aqui a ala mirim do canal do Paulistão no YouTube. É brincadeira? A Isadora, o Anthony, a Heloísa, todos ligados aqui, torcendo pro capital direto de Gama, no Distrito Federal, acompanhando a nossa transmissão. Rafa, a base vem forte, hein? Ah, eu adoro criançada, eu assisto desenho com a minha sobrinha, eu gosto mais do desenho que ela. Eu, backyard, todas essas coisas, eu assisto, verdade, eu gosto muito. E daqui a pouco eu quero que você faça igual o narrador. Rapaz, América Mineiro, A responsa, hein? Ele tá acompanhando a transmissão, Rafa, vou passar vergonha ao vivo. Esse nosso Rafa, ele gosta, né? Joga pra gente. Jogou e saiu correndo. Jogou e saiu correndo, é capital. Isso. Capital. Ah, meu pai, capital, vamos lá, capital, né? Já capital sugere o quê? Sugere um capital inicial, uma música de qualidade. Não, melhor eu fazer o barulho do placar do que cantar. Só. Aí, vai, Rafa, vai. Rafa Morientes trazendo toda a sua vocação aí de cantor espetacular. Ele gosta do entretenimento, é coisa assim de maluco, né? Tá voando. Pessoal do chat que tá acompanhando, vamos jogar então eles pra resenha. Eu devo ou não devo trazer aí o placar? Vamos entrar nessa então. Nessa um minutinho. Pessoa. Um minutinho você narrando igual o nosso companheiro. Não, é não consigo. Não, não eu tento chamar o placar pelo menos, Rafa. A Juliana ajuda aí, faz o efeito sonoro. Olha, tá jogando pra comentarista também. Tento chamar que belezinha, o placar. Mas pelo ajudo, menos. Vai. Eu ajudo ele sim. Ajudo sim. Devemos ou não devemos então fazer essa chamada do placar, meu povo? Daqui a pouco eu trago o resultado aqui da nossa resenha no chat. Vem pra cobrança da falta o capital. Meu Deus do céu, Rafa Morientes. Brincadeira, viu? Vem pra cobrança da falta o capital. Ali pelo lado direito, chance de bola na área. Se prepara pra fazer a cobrança o bala. O capital vem na bola parada em busca do gol de empate. Todo mundo ali dentro da área. Vamos então pra cobrança da falta. Bala, pé direito na bola. Momento de apreensão ali no estádio em Porto Feliz. Autorizado bala, cruzamento na área. Sobe Iago para fazer o corte. Conseguiu tirar. Saída agora pelo lado direito. Vem aparecendo para poder tirar ali o perigo. Consegue fazer o domínio. Bola volta, Rodrigo. Tentou agora o passe com o Quarco. A bola foi forte demais. Bola recuada do Joe para o goleiro Carlão. Sai agora na tranquilidade, passe um pouco mais à frente. Olha isso, hein? Vocês também do chat, hein? Eu tô bem demais de amigos aqui do chat, hein? Se o povo pede... Meu Deus, hein? Tem que ser atendido, né? A galera no chat tá mandando bem demais aqui, ó. É, Vini. O Rafa só deu aquela deixa, jogou pra galera e tá dando certo até aqui, viu? Meu Deus do céu. Evandro, não vou conseguir fazer a altura da sua transmissão, mas eu vou tentar, hein, cara? Eu vou tentar. Daqui a pouco então, vamos lá, chega o América, bola pelo lado esquerdo, Paulinho, limpou a marcação, apareceu para fazer o corte, tava pedindo ali já uma saída de bola, né, o Luan, mas a arbitragem sinaliza o arremesso Vini. Lateral. Diga lá, Rafa. Me ajuda com uma coisa, clima, tempo, 33 graus, sensação térmica de 39. Nossa. Pô, mas é 39 ou 33? Por que que existe essa sensação, hein, meu? E outra coisa, tá tão quente aqui que o meu celular, ele simplesmente pediu arrego. Ele apareceu uma notificação para mim aqui, eu fui ver se tinha mensagem sua, a gente conversa, a comunicação deu uma falhada no primeiro tempo, para ver se você tá me chamando, enfim. E aí apareceu para mim assim a notificação, o telefone está muito quente, vamos ter que reiniciá-lo. Você imagina louco. Se tá quente aqui, viu, meus amigos? Sensação de 39 graus em Porto Feliz, Juliane Santos. Tá pouco quente, hein? Meu Deus. Meu amigo Rafa, se hidrate bastante, toma água. Procura aquela brechinha de sombra aí, porque você tem que terminar inteiro essa partida. Aqui, ele já me deu a dica. Subir aqui na... Mas se eu cair daqui, doutor, pelo amor de Deus, segura aí esse banco. Não, tem que voltar vivo pra São Paulo, pelo amor de Deus. Sem emoção, Rafa, sem emoção desse tipo, pelo amor de Deus. Vambora, deixa eu pagar logo minha promessa.
Ai, meu Deus, vamos lá. Juliane Santos já tá dando risada do meu lado aqui na cabine, Rafa. Mas você me colocou nessa, o pessoal do chat pediu, a gente tem que fazer, né? Homenagem. Agora, 8 minutos. Na verdade, não, a gente tem que fazer na sequência certa. Alemão vem com a bola. Chega a equipe do Capital ali pelo lado direito. Avança. Tentou a virada de jogo. Conseguiu chegar agora com o arco. Clareou pra ele. Pé direito, ele bateu. Carlão. Fica com ela o goleiro do América. Então, agora sim, hora de conferirmos tempo e placar de jogo no estádio em Porto Feliz. Tem que fazer também o som? Tem. 9 minutos, segundo tempo, em Porto Feliz, capital. Vai, Ju, é você. Repita. Capital. América. Não, 10-0. É o placar. Vamos de Faltei novo. Faltei no ensaio, vamos lá de novo. Vamos fazer o recorte direito. Bola tá ali com o goleiro da equipe do Capital. Então, hora de conferirmos tempo e placar de jogo em Porto Feliz. Capital. 0. América. 1. Gol marcado, então, pelo Heitor. Rafa. Aprovado, Rafa Morientes? Você que tá na nossa imagem agora? Cara, aprovado. Eu vou cortar isso aí, eu vou postar em tudo quanto é rede social. Parabéns, Vinícius Brito. Parabéns, Juliane Santos. Que momento. Estou eufórico por aqui. Até o doutor tá dando, batendo palma aqui por um momento que vocês proporcionaram. Que espetáculo, que espetáculo. Estamos aqui todos reunidos na Escola Evandro Cardoso de Narração Raiz. Meu Deus, Léo Ziniotti, nossa voz da consciência tá querendo me jogar aqui no B.O. imenso, isso não tem como. Vocês querem entretenimento demais. Isso não tem como, vem América, cai pelo lado esquerdo, cruzamento na área, chegada do Heitor de novo, tentou antecipar a falta. Acabou pegando ali um pouco mais forte, veio com o pé um pouco mais alto a falta pro Capital movimentar. Chat, aprovado? A galera aqui parece que curtiu, hein? Valeu demais, valeu demais. Entramos nessa resenha, então, junto com vocês nessa. 11 minutos, então, desse segundo tempo. O Capital tentando sair aí pro campo de ataque. O lançamento era com o Ian. A bola passou por todo mundo. Fica tranquilo ali com o Carlão. Entramos nessa resenha. Valeu, pessoal. Valeu demais. Estamos aqui por vocês e para vocês. Então, bora pro jogo. Tá valendo a resenha, Ju. Sempre. Por eles aqui, com certeza. Como eu sempre falo no início de transmissão, a transmissão é com vocês. Então, é isso. Sucesso. Vamos aproveitar que o pessoal tá aqui junto com a gente no chat. E quero saber se você que tá acompanhando aí, tá nessa resenha com a gente, já se inscreveu. O Matheus Carvalho tá chegando pelo lado esquerdo. Tentou limpar a marcação, fez o passe. Iago, perna esquerda, bateu pro gol. Acabou não pegando muito bem na bola. Ela sai pela linha de fundo em tiro de meta. E aí, você já se inscreveu no canal do YouTube do Paulistão? Não? Então faz o seguinte, vai aí embaixo onde você tá aí nessa resenha do chat. Inscreva-se no canal. E ó, ative também o sininho das notificações, hein? Avisa todo mundo que tá rolando a Copinha Sicredi e nós estamos com um pouco mais de 3 milhões de inscritos. Nossa meta é chegar a 3 milhões e meio nessa Copinha ainda, hein? Deixa o like, compartilha a live para poder acompanhar tudo. E o América chega, Matheus, bateu! Bola à direita do gol, vai para fora em tiro de meta. Ju, o América tá chegando com um pouco mais de perigo, buscando chegar ao segundo gol na partida. Um momento importante do jogo, hein? Importante, né? E o América voltou melhor do que foi no primeiro tempo, o início, né, da primeira etapa. E agora um América Mineiro mais coletivo dentro da sua proposta de jogo. Até aproveitando, né, a expulsão do Richard, que tá ali, o Capital tá com um a menos, o seu capitão acabou sendo expulso. E legal também que a gente não vê ainda aquela casinha fechada, né? Então, um jogo lá e cá. O Capital, mesmo com um a menos, ainda consegue os contragolpes. Então, um jogo ainda bem propositivo, legal, né, de se fazer, de se assistir nesse início de segunda etapa. Passamos aí dos 13 minutos. Você está acompanhando o pessoal que está marcando presença, mas também tentando escapar do calor, né? A criançada também nas arquibancadas do Estádio Municipal Ernesto Rocco, a cidade de Porto Feliz, que recebe este jogo entre Capital e América. Vale vaga para a próxima fase da Copinha Sicredi 2024. Todo mundo aí
se hidratando. O Rafa trouxe o detalhe pra gente a respeito do calor que faz na cidade de Porto Feliz nesse momento. E tá sentindo uma barbaridade. Mexe. Ali. O jogador da equipe do América vai ter substituição, né, Rafa? Mexe o Coelho, sai 18, Sanches, e entra o 23, Wanderson. Já está preparado, o Mário pediu para ele manter a calma, a tranquilidade e também manter a bola lá na frente. Foram essas palavras que o treinador de 37 anos passou para o camisa 23. E eu acredito que o Sanches é o que está com cãibra que vai sair, né? Já, inclusive já está sendo direcionado aqui para o banco de reservas. Vai ser substituído, ele que levou também ali uma pancada. A gente estava acompanhando na repetição ali uma jogada. Sanches então saindo do jogo para a entrada do Wanderson. Primeira alteração, Juliane Santos, na partida, né? Com 14 minutos, quase 15 nesse segundo tempo. É, e essa saída do Sanches, como o Rafa já trouxe pra gente, acabou sentindo também. Tem a situação da cãibra. E foi isso, um bom primeiro tempo, Sanches, né? Por ser esse jogador mais de meio campo. E agora com a entrada do Wanderson, que vai fazer esse meio ataque. Até com o técnico Mário leu bem o jogo agora com um homem a mais para forçar esse erro dessa saída de bola da equipe do Capital e tentar, obviamente, fazer mais gols. Capital que vem na bola parada tentando chegar ao gol de empate, Rafa. Sanches, que é equatoriano, inclusive jogou na seleção de base, a seleção do Alex Dario, Agnaga Garzon, do Caviedes. Eu gostava demais, hein? Delgado, que seleção que era a do Equador. Aí os jogadores que estão aí, né, dos outros países nessa copinha também. A referência do Rafa à seleção equatoriana. Bala, cruzamento fechado, bola para a área, desviada. Sai aí pela linha de fundo em escanteio. O Capital segue no campo de ataque, segue com a oportunidade em bola parada para tentar chegar ao gol de empate nesse segundo tempo. O América saiu à frente no placar aí no comecinho com o gol do Heitor. Ativa o Jay Rafa. Preparado mais uma vez. Vem pra cobrança a bala. Fatiou de perna direita, a bola na segunda trave. Quem é que chega? Teve a cabeçada, a bola sai pela linha de fundo. Acabou não conseguindo ali cabecear muito bem. O alemão apareceu bem, mas não conseguiu finalizar. Tiro de meta, Rafa Morientes. Você notou que o bala cobra tudo, né? Você já pensou se o nosso narrador dos efeitos sonoros estivesse nessa partida? Olô. Que ia ter tiro de 12 pra tudo que é telado, né? Escanteio, falta, era o bala batendo. Boa, boa. Aparece pra fazer o corte, a marcação. Ia ser o famoso tiroteio. Nossa senhora. Haja tiro. Sai o América pelo lado esquerdo, saída errada, conseguiu retomar a posse de bola o Capital e aí não levou muita sorte na jogada. A bola acabou pegando por último ali no Rodrigo, arremesso lateral pra América. Tentou passar ali, conseguiu escapar para o campo de ataque, Oliveira. Bola um pouco mais atrás. Quarco avançando, ficou no chão, é falta nele. Falta no Quarco, cartão amarelo para o camisa 13, Heitor. Ele que fez o gol da equipe do América, agora amarelado, parando essa jogada, Ju. Essa falta de ataque, né? O Quarco, que no primeiro tempo não saiu muito pro jogo, agora na segunda etapa, tenta explorar um pouco mais. Eu havia até falado, o Rafa trouxe pra gente, ele tem esse ímpeto ofensivo, tentando sair já para um contragolpe, e ali aquela falta de ataque que acabou fazendo o goleador até aqui, né? O Heitor, camisa 13, que recebeu esse cartão amarelo. Bala. Faz o lançamento, bola caindo pelo lado esquerdo, forte demais, não deu para chegar o Oliveira, apenas tiro de meta pro América. O tempo vai passando no estádio em Porto Feliz, o América vencendo por 1 a 0. Mesmo ali com um jogador a menos, a gente acompanha na imagem o Capital tentando abafar a saída de bola do América. Tentativa do lançamento pelo lado esquerdo de ataque, apareceu para fazer o corte e teve uma falta ali no meio do caminho. Falta para cima do alemão. Tem pressa ali para poder fazer a movimentação, o Capital. É lateral. O árbitro está ali conferindo o detalhe, né, fazendo a sua anotação. Agora sim, bola em jogo de novo. Abertura do lado esquerdo, Oliveira. Escapou do domínio dele, perdeu no pé de ferro. Vem América, vem Wanderson. Cauã. Iago. Volta no passe, o América acelerando para poder aproveitar o espaço de um jogador a mais.
Chegada com o Joe. Faz a abertura lá na esquerda, Paulinho vem pra cima da marcação. Cadencia na jogada, volta no passe, Joe. Ele com o Cauã. Cauã no círculo central, acionando mais à frente para a chegada do Heitor. Clareou para ele, faz a abertura com o Wanderson. Puxou na perna esquerda, cruzamento na área, forte demais. Bola direto pela linha de fundo, apenas tiro de meta. Somos mais de 47 mil simultâneos. ...19 minutos, segundo tempo de jogo. Heitor, o autor do gol que vai garantindo a equipe do América na próxima fase. O capitão não se entrega, Quarco fez o desvio, a bola segue pelo alto. Tentou ali fazer o passe, a bola acabou saindo e arremessou lateral, não deu para a chegada do Wanderson. Tentativa do passe ali de perna esquerda, lançamento, bom domínio. Quarco protege, a marcação chega, ele encaixa o passe mais atrás com bala. Vai fazendo a virada de jogo, a bola sai da esquerda para a direita. Chegada com o alemão. Vem para cima na marcação. O Luan. Luan com o Rodrigo. Tentou o cruzamento, bola na área. Carlão. Ficou com ela, o Rian estava ali no meio da área pedindo um pênalti. Jogadores do América já vão ajudando o atacante a se levantar e o América escapa para o jogo. 20 minutos. Ju, a gente estava acompanhando uma tônica no comecinho do segundo tempo, né? O América chegou com perigo. Logo na sequência teve uma outra chegada no minuto seguinte. Mas o capital, mesmo com o jogador a menos, de certa forma vai tentando empurrar o América para o campo defensivo, né? Exatamente isso, Vini. E o curioso é que continua com a mesma panorama do primeiro tempo. O capital vai lá. Chegada da equipe do América, a bola desvia, sai pela linha de fundo em escanteio. O mesmo panorama do que foi na primeira etapa, né? Que é empurrar, sim, o seu adversário para dentro do seu campo. E mesmo com a menos, continua e não se abdica disso, do seu jogo, da sua proposta. O curioso é isso até aqui, o técnico Aurélio, que até aqui não mexeu ainda, né? Tá tudo ok ali, parece que tá gostando do que vem, mas não se abdicou do jogo e quer jogo mesmo com a menos. Tá aí a postura das duas equipes em relação a esse segundo tempo. Vem o América na cobrança do escanteio. Paulinho vem na bola parada para colocar lá no meio da confusão. Tá autorizado, perna esquerda, bola na primeira trave, afasta o perigo. Tem sobra, Cauã, pé direito na bola, bateu direto. Com muito perigo a bola vai à direita do gol. Vamos conferir se rolou algum desvio no meio do caminho. Os jogadores estavam ali se posicionando rumo à área, a gente confere a repetição. Teve desvio, sim. Teve desvio no meio do caminho, pedindo escanteio aos jogadores do América e a arbitragem confirmou. Um bom chute agora do Cauã. Paulinho na bola. Mais uma vez para a cobrança do escanteio. Todo mundo ali na boca do gol, vem bola para a área, autorizado Paulinho, primeira trave. Mais um corte, tirou dessa vez o alemão. Cauã. Domina, faz o cruzamento, bola para a área. Tenta a equipe do América chegar. Rodrigo ameaçou fazer o corte e a posição era de impedimento. O jogo está parado. Chegamos à metade desse segundo tempo. E aí pode ser que pinte também um cartãozinho amarelo. A gente está conferindo a repetição, né? Estava um pouquinho à frente o jogador da equipe do América, o Heitor. E pintou realmente ali um cartão amarelo para o jogador que estava ali retardando a cobrança da falta, né? Daqui a pouquinho a gente traz o detalhe de quem acabou levando esse cartão. Houve um choque ali dos jogadores durante essa subida. A arbitragem para o jogo imediatamente para poder pedir o atendimento ao Wanderson. Jogador do América ali que acabou tendo o choque. E acabou de entrar no lugar do Sanches, né? Acabou de entrar no lugar do Sanches ali. Cartão amarelo para o Igor. Igor Gabriel, então, amarelado, jogador da equipe do América, o atacante do América, né? Jogadores amarelados até agora pelo lado do América, Heitor, Rafa Barcelos, Joe e agora o Igor Gabriel. Detalhe, três desses quatro jogadores compõem a linha de zaga do América. Ponto aí de atenção. Pelo lado do capital, Oliveira, amarelado e o Richard, que acabou levando dois cartões e foi expulso no jogo, Ju. É, agora fica essa tensão, como você bem frisou, Vini, para essa defesa do América Mineiro. E a gente havia acabado de enfatizar sobre o jogo do capital, né, que vem forçando esse erro
nessa saída de bola do América Mineiro, não se abdica de um jogo ofensivo, né, de um jogo propositivo. Então, atenção total agora para a zaga que está amarelada, né, do América Mineiro. Uma informação legal, que é bom a gente passar também nessa transmissão, que está cheio aqui dos torcedores do América Mineiro, se tem saudade de um tal Arthur, lateral de seleção brasileira, hoje jogando no futebol alemão. E é legal a gente ver isso, que o Arthur, com pouca idade ainda, 20 anos, né, de 2003, foi vendido para o Bayer Leverkusen, saiu desse bom time e desse bom clube que é o América Mineiro, Vini. Com certeza. Pela idade, poderia estar aí, né, nessa Copinha 2024, jogadores que vão sendo revelados e vão aparecendo para o futebol. Capital chega, cruzamento na área, bola direto para as mãos do Carlão. Meu povo, hoje, ainda tem rodada tripla da Copinha no YouTube da Cazé TV. Daqui a pouquinho eu trago os jogos para você, porque ele está na beira do gramado e pede passagem. Rafa Morientes. Não, só para dizer das revelações do América na Copinha. Tem Richarlison, tem um tal de Frederico Chaves Guedes, que fez um gol do meio-campo, o Fred. O Danilo, lateral, seleção brasileira, Santos e Juventus. O Gilberto Silva, campeão do mundo, 2002. Aí, pegando mais atrás ali, você lembra o Tostão. É muita gente boa que saiu desse América Mineiro, hein? Muito jogador que figurou bem demais aí no cenário do futebol. Tá aí alguns exemplos. Chegada do América agora, finalização Tchô. Do Igor. Tchô também, aparecendo bem no Atlético. Realmente ali, os jogadores que figuraram bem demais aí no futebol, Ju. Demais, como o Rafa já até endossou super bem. Atletas que dispensam até a apresentação. O currículo fala por si só, né? Com certeza, com certeza. Vem pra cobrança de escanteio, Paulinho. 25,5. O América em busca do seu segundo gol no jogo, o capital se fechando para poder buscar ali o empate. O América vem na bola parada. O árbitro autoriza a cobrança. Paulinho, perna esquerda na bola. Cruzamento lá na área, na marca do pênalti. Desvio de cabeça do Heitor. Bola direto para as mãos do Felipe. Só completando. Hoje ainda a rodada tripla da Copinha no YouTube e na Cazé TV. A partir das 16h, nós vamos juntos com Atlético Goianiense e Corinthians. Mais tarde, 18h15, você acompanha Coimbra e Grêmio. E para finalizar o seu domingão, às 20h30 da noite, Fortaleza e CRB, tudo ao vivo e de graça no YouTube da Cazé TV. Muito jogo ainda para rolar neste domingo. Terceira fase da Copinha Sicred rolando. Partida aí, perdeu, volta para casa. Conferir se daqui a pouquinho teremos também a parada, né? No primeiro tempo a gente teve a parada para hidratação. A temperatura segue alta em Porto Feliz. Pode acontecer, né, do árbitro parar também o jogo para conferirmos aí essa parada de hidratação, essa pausa para que os jogadores se hidratem e também tenham ali a conversa com os técnicos. Oliveira, bola um pouquinho mais à frente com o Quarco. Tentando chegar ao campo de ataque, o jogo está parado. Ficou no chão ali o Quarco. A bola está parada no estádio em Porto Feliz. Pediram uma falta ali. O árbitro conferiu. E o jogo segue parado. Agora tivemos mais um cartão amarelo, né? Cartão amarelo para o Samuel Alves. Muda. Vai rolar alteração aí no jogo, Rafa. Sai Iago 8 no Coelho e entra o 19, Cauã Pereira. Também tem mudança no ataque, entrando o camisa 20, Papaléu, no lugar do camisa 11, que é o Matheus Carvalho. Os dois deixando o gramado lentamente para ganhar aquele tempinho. Daqui a pouco também tem mudança no capital, com a número 17 preparado para entrar por aqui. Daqui a pouco eu informo quem é que sai. Fechado então, Rafa Morientes, trazendo aí o detalhe das alterações. A equipe do América promovendo a sua terceira alteração no jogo, enquanto o capital com a sua primeira alteração na partida. Vamos conferir daqui a pouco quem é que sai na equipe do técnico Aurélio. Passamos dos 28. Vai sair do jogo o Oliveira.
É, o Iago entra com a 17 e sai o camisa meia dúzia na coruja, que é o Oliveira. Saiu cansado, com a língua de fora, viu, Brito? Realmente correu bastante o Oliveira. Fator também do sol traz aí esse detalhe. Enquanto isso, o capital chega de novo, Arlisson. Puxou na perna esquerda, pedindo a aproximação do companheiro, faz a virada de jogo, encontrou bom passe, tentou o domínio. Na hora que buscou a esticada ali o Luan, a bola pega na marcação e sobra ali com o Carlão, que vai ganhar alguns segundos para poder sair jogando. Sai jogando o América. Bola ali pelo lado direito. No avanço do Cauã. Primeira participação dele no jogo com o Igor. Aparece para fazer o corte à marcação. Teve volta. Bola caindo ali pelo lado esquerdo. Vem América, vem Paulinho. Com a possibilidade de fazer o cruzamento, ele traz a bola para dentro. Cauã clareou na perna esquerda. Ele bateu pro gol. Para a defesa do Felipe. Fica com ela, Felipe. Já vem para a reposição. Faz o lançamento direto. Sempre na briga ali o Rian. Tava ali na jogada, Rafa Barcelos faz o corte e o América sai jogando de novo. Vini. Diga lá, Rafa. Não, ia mexer também com o Papaléu, ficou. Então, daqui a pouco eu confirmo as trocas sem o Papaléu, que fica no banco de reserva. O América chega na jogada individual, falta! Falta que pode levar perigo demais. O árbitro já tá sinalizando ali, fez o sinalzinho da água, né? Pra poder verificar se pode rolar ali a pausa. O Rafa trouxe detalhe pra gente a respeito do Oliveira e agora teremos a pausa para hidratação. É, então, só para confirmar, então, o Papa ficou, Papa Léo com a 27, não entrou, não foi dessa vez. Quem veio, foram duas trocas no América, então, para pagar. Cauã Pereira, 19, e o número 20, que é o Jonathan. Saíram o 8, Iago, e também o 11, Matheus Carvalho, no momento em que os jogadores se dirigem aí ao ponto da... Ponte da água, ô Vini. É o ponte da água filtrada. Sucesso. A Ju quer dar corrida, né? O pessoal passa ali por aqueles locais onde tem as águas ali pro pessoal que tá fazendo a sua corrida. E o que estão correndo é brincadeira também, né, Ju? Estão correndo demais. E realmente, quando a gente tá em prova, né? Fazendo essas... Corredora amadora, né, gente? Pelo amor de Deus. Eu, com uma boa corredora amadora, quando a gente faz essas provinhas, essas águas aí, vale ouro pra gente. Porque a cada quilômetro, ainda numa lua dessa, no qual o Rafa trouxe pra gente, 35 graus, com sensação de 39, 40, a água aí é a nossa melhor amiga nesse momento. E realmente, os meninos estão correndo bastante. Agora, nesse final já de segunda etapa, né? Vai lá. Vai não, lá. Só para dizer que eu estou aqui na beira do gramado, o Aurélio está falando bastante com o jogador que acabou de entrar, viu, o Demival? O camisa 17, o Iago. O Iago acabou de entrar e, segundo o técnico do Capital, ele está falando para ir com ímpeto, para não voltar. Sabe que tem que dar a última cartada, daqui a pouco acaba o jogo e acaba o sonho, né, Ju? Tem que ir para cima mesmo. Só mais um adendo, o jogador que entrou no América, o Jonathan, o camisa 20, tem 1,65m. É muito baixinho, né? E a rapaziada fala, mas jogador bom é alto, não sei o que. Aí, ó, o Messi também é baixinho, o Romário fez o que fez. E a última informação também, o jogador que entrou ali junto com o Jonathan, o Cauã, o 19, ele veio do Vasco da Gama. É o América, entre aspas, pegando jogadores e times de tradição, times de camisa também na base. Tá aí o detalhe do Rafa Morientes, os jogadores que vão compondo a base das equipes. Por coincidência, que a gente estava falando, o Iago, no caso, ele não estava aqui na nossa relação inicial, né? Apareceu aí para o jogo o camisa 17, o Rafa trazendo o detalhe para a gente aqui para esta sequência de jogo. O América tem uma falta perigosíssima para cobrar. Somos mais de 49 mil simultâneos, então eles estão ali na conferência. Eu vou trazer para você o seguinte recado. Você que está acompanhando a transmissão desse jogo, a partir das 4 da tarde, você vai acompanhar Atlético Goianiense e Corinthians. Jogo ao vivo pela Cazé TV e você não vai precisar nem mudar o seu link de transmissão. A gente vai te transportar para o jogo da Cazé TV para você acompanhar também as emoções de mais uma partida desta fase eliminatória da Copinha Sicredi 2024. 4 jogadores na barreira do goleiro Felipe. Na bola parada, o América vem com a possibilidade de ampliar a sua vantagem.
autorizados. Três jogadores para a bola. Igor, pé direito na bola, tentou o chute ali por baixo. A bola pega na marcação e agora? Agora é contra-ataque do Capital. Tentativa da chegada ali pelo lado direito. A bola acabou saindo desviada pela marcação do Rafa. Arremesso lateral para o Capital movimentar ali pelo meio de campo do lado direito. Tá pedindo a falta ali o Luan. Pereira, baixa, Pereira. A arbitragem sinalizou ali realmente a infração. Vamos conferir então se foi realmente a falta marcada ou o arremesso lateral. Foi falta mesmo. Sinalizando ali a falta. Capital escapa pelo lado esquerdo. Iago fez o passe. Na proteção. Quarco domina, puxou, agora volta no passe. Bala. Quarco passou, invadiu a área, pé direito. Pegou fraquinho na bola. Defende o goleiro e já sente também imediatamente, né? A gente tá conferindo a jogada. Boa bola do Bala. O cara que aparece na bola parada, Ju, mas agora, nesse momento do jogo, também aparecendo pra tentar articular nas jogadas, né? Sim, Vini, tem que aparecer. Tem que aparecer, tem que articular, procurar, né, nesses atalhos do campo, ocupar mais os espaços nos quais o América Mineiro acaba deixando. Uma bela, né, inversão ali, o Bala pro Quarco. Sai jogando o América no campo de ataque, conseguiu recuperar a posse de bola na velocidade do Igor. Paulinho retoma agora o Capital, tentativa do passe. O América volta de novo com o Joe. Rafa aparece no meio de campo, o Cauã Diniz. O jogo tá parado, aparentemente vai mudar, tem algum jogador que tá ali sentindo. Teremos alteração, não vai dar mais pro Quarco, hein, o Rafa? É, o Aurélio está conversando com dois jogadores. O Rafinha, camisa 10, já anote na sua agenda aí. Hoje é prata, né? Tô vendo a cinza. Anota aí, Vinícius. 10, Rafinha, e o 2, Paulinho. Inclusive eram titulares no início da competição, perderam espaço com a crescente dos meninos que viraram a base durante a Copa São Paulo Sicredi de Futebol Júnior. Então vamos conferir aí para ver as alterações que podem rolar. Tá sentindo ali o Quarco, o camisa 15, e entra também, né? Já vão entrando outros fatores, né? Vamos para as alterações, daqui a pouco eu sigo aqui no raciocínio. Paulinho e também o Rafinha ali na beira do gramado para poder entrar no jogo logo mais. E aí tem a questão dos jogos, né? Os jogos que vão rolando ali num intervalo um pouco menor, Ju, a temperatura e também o fator psicológico, né? Porque você tá ali, né, falando a respeito dos jogadores do Capital, placar adverso, um gol atrás no placar, possibilidade de eliminação, então você sempre vai tentar buscar aquele passo a mais e aí o seu corpo fala, opa, pera um pouquinho que não dá para chegar até aqui, né? Perfeito, Vini, é exatamente isso. No momento que a gente vai ver as alterações, o psicológico acaba afetando, sim, o físico. E isso acaba inibindo, né, um bom futebol no qual o atleta pode expor mais, né, devido ao fator psicológico. E isso aconteceu com o Quarco, que estava fazendo um bom segundo tempo. Rafa Morientes no detalhe das alterações. Rodrigo e Bala saíram, 7 e 8. Entraram o 10, Rafinha, que já entrou com a braçadeira, hein? Tá com moral, hein? O moral dele tá elevado. E o camisa 2, o Paulinho, que vai fazer a lateral direita por aqui. 10 e faixa para ele. Entrando na reta final do jogo. E nas alterações, o Quarco, que estava sentindo ali, não foi substituído, né? Segue na partida. É, eu achei também que ele iria sair, mas... que aguenta, mas tá bom. Ele tá bem na partida, né? Apesar dele ter sentido ali, mas ele vem sendo melhor nesse segundo tempo. Então a recuperação, o passe acabou não sendo muito bom. O Jonathan Quarco afasta. Pediu ali o arremesso lateral, pediu um toque no jogador do América. O América vem pro campo de ataque. 37,5. Segundo tempo de jogo. Reta final de partida, vale vaga para a próxima fase da Copinha. Hoje uma das duas equipes volta para casa. Chega no campo de ataque o Heitor. Consegue fazer mais um corte ali, a marcação aos poucos. O América vai chegando próximo da área do Felipe. Cauã encaixou no passe, bola à frente. Chega mais uma vez, Heitor, rolou para trás. Samuel invadiu a área, limpou. Pode pintar o golaço! Felipe! Eu gritei Felipe na defesa porque eu vi um toque ali no braço do goleiro. Vamos conferir a repetição da jogada. A arbitragem sinalizou ali o tiro de meta.
Mas que jogadaça do Samuel, Ju. Jogadaça do Samuel, tava muito lúcido. Ele sabia que podia cortar para dentro, né? Vem empurrando essa bola para dentro do campo de ataque e fez essa inversão. É, a gente vê que o América Mineiro, quando tá com a posse de bola no campo de ataque, consegue ser incisivo, né, dentro da sua proposta. E é isso que vem ocasionando nesse segundo tempo. E já o capital é aquilo que a gente falou, né? Tentar um contragolpe, tentar uma jogada aguda, uma jogada individual que possa acabar inibindo essa zaga do América Mineiro, nas quais estão completos ali, né, dentro da linha, os 10. Lançamento mais à frente, Rafinha conseguiu desvio de cabeça, estava na disputa ainda pelo alto. Segue na posse de bola, põe no chão agora, conseguiu chamar na individual, avança Rian, clareou para ir do lado direito, esperto Paulinho para poder fazer o corte e sair jogando pelo América. É Laica, vem Jonathan na individual, puxou na perna esquerda, fez o passe para o Igor, chega bem para tirar ali a marcação, mas tem volta ainda, Jonathan puxou na perna esquerda, tentou limpar a marcação, voltou Igor, se engolaram, Jonathan ainda com ela, fez o passe, Igor! Gol! Gabriel, camisa 9, ele veio na jogada, o Jonathan puxou o contra-ataque, encaixou o passe para ele, e aí o centroavante puxou a bola na perna esquerda, para colocar a bola no fundo das redes, o América amplia no final do jogo, busca encaminhar a vaga para a próxima fase, 2 para o América, 0 para o capital Juliane Santos. Uma bela jogada, o Jonathan que entrou agora no segundo tempo, o Igor Gabriel, né, que estava ali só procurando que essa bola chegasse até ele, chegou muito bem e colocou para dentro, agora ampliando o placar para o Coelho e consolidando essa vaga para as oitavas de finais. Vê a vaga mais próxima à equipe do América, a equipe que ainda não havia vencido na competição. Capital não se entrega, temos aí mais 5 minutos no tempo regulamentar, mais os acréscimos. Rafa Morientes, como é que está o clima aí no banco de reservas agora? Ah, de desânimo por parte do Capital, né, depois desse gol tomado, e muita felicidade por parte do América. O Mairon comemorou bastante com o seu grupo, né, com o seu staff, com o preparador ali de goleiros, enfim, e a conversa parece que foi assim, ó, acabou o jogo, é tocar a bola, administrar esse resultado para passar de fase. O América vem ali pelo meio de campo. Conseguiu recuperar a posse de bola, o Capital vem para o campo de ataque, Rian ficou no chão, teve uma falta. Vamos conferir agora, porque é o seguinte, o Rafa já tem cartão amarelo, está expulso o zagueiro do América. É emoção que você queria, torcedor e torcedora, é emoção que você vai ter. Rafa Barcelos expulso, agora em igualdade numérica nesse final de jogo, 10 contra 10. O Capital precisa de 2 gols para levar o jogo pelo menos para os pênaltis e o América precisa se fechar. Essa é a tônica desse final de jogo, Ju. Desenhou muitíssimo bem, Vini. Esse é o panorama até o final da partida. Ainda tem jogo, a gente vai saber daqui a pouco, né, com o Rafa. Quais vai ser os acréscimos? E a gente vê aqui que o Rafa ali, ó, ele já tá ali saindo cabisbaixo, balançando a cabeça, mas ele sabia que estava amarelado, corria esse risco. E lembra que a gente falou no primeiro tempo? A tomada de decisão. Em jogo eliminatório é crucial. Isso acabou agora ocasionando pro Rafa, que vai pro chuveiro mais cedo. Quase 43 minutos, o Capital tem chance de bola na área. Vem na bola parada o Capital, tentativa do chute direto de longe ali do alemão, ficou no meio do caminho, teve sobra, voltou, Quarco fez o passe, cai pelo lado esquerdo, Iago rolou para trás, a bola passa por todo mundo, vem Paulinho, vem contra-ataque para o América. Chegando ali pelo lado esquerdo, traz a bola para dentro. Agora para puxar, chegada no ataque, faz a virada de jogo. A bola cai com o Jonathan. Ele vem agora puxando a jogada individual. Traz a bola para a perna esquerda, limpou a marcação e agora ganha tempo. Foi esperto, camisa 20. Teve a virada. Tentativa do cruzamento para a área, bola invertida. Jonathan segura a próxima linha de fundo.
Ganha segundos preciosos o América. Jonathan trouxe a bola para dentro, invadiu a área, fez o passe, tentou a devolução o Igor. Ainda com a bola, protege, segura, também chamando ali a falta. Ficou no chão e veio a falta. Falta nele, falta do alemão, falta para a equipe do América. Ó, pessoal que está acompanhando esse final de jogo, fica com a gente, hein? Daqui a pouco você será transportada para Atlético Goianiense Corinthians ao vivo, com imagens direto da Cazé TV. Você vai acompanhar mais uma partida eliminatória nesta rodada de domingo da Copinha Sicredi 2024. E ó, só aproveitando a respeito dos jogos, amanhã você acompanha Vitória e Ibraxina a partir das 14h. Mais tarde, Aster e Palmeiras, eles vêm aí às 18h30. Na sequência, para fechar sua segunda-feira de futebol, Portuguesa e Cruzeiro, a partir das 20h45. Samuel no cruzamento na área, teve o desvio. A bola sobra com o goleiro Felipe. Muita bola rolando nesta Copinha Sicredi 2024. 44,5, Juliane Santos, sua visão a respeito desse confronto de até agora 2-0. E com a saída precoce do Rafa, né? O Rafa Barcelos agora, como você falou, Vini, a igualdade numérica agora igualitária, persiste. E um jogo que, apesar do início do segundo tempo, o Capital está com a menos, não se abdicou da partida de jeito nenhum. Né? Tentando morder essa saída de bola do América Mineiro. Vai lá, Rafa. Coelho, sai o 5, Cauã Diniz. E entra o 25, Luiz Felipe. Sai 5 e entra o 25. Também entra o camisa 7, o Kanté. Olha só. O Kanté vai entrar com a 7, o 27 também vai entrar, que é o Papaléu. E daqui a pouco sobe a placa para vermos quem também sai, além do camisa 5, o Cauã, né? Alterações aí rolando pelo lado da equipe do América, Capital, né? Também tem o 21 aqui, Vinícius. O 21 é o Huriel, daqui a pouco vai entrar também. É que o jogador Huriel do América... Ele sai sem pressa nenhuma, né? E tá na dele, tá certo também. Que é o camisa 9 ali. Igor Gabriel saindo. Que já havia feito o gol contra o Comercial de Tietê, né? Segunda rodada. Fez o gol de empate também. E sai também o 13. O Heitor saindo do jogo, então. Pelo lado do América. Autor do gol. As alterações aí rolando. E no Capital, para pagar, quem sai é o camisa 11, tá? É o Luan. Luan saindo, então, para a entrada do Huriel, com a camisa 21. Tá certo, então, as alterações rolando nesse final de jogo. Vamos até os 50 minutos. Já estamos com quase 47. 3 minutos separam o América da próxima fase dessa Copinha Sicredi 2024. Daqui a pouquinho a Ju completa ali o seu raciocínio a respeito desse finalzinho de jogo. O América vem na bola parada, tentando chegar à frente. 4 jogadores ali na barreira do Felipe. Ele vai ali armando a barreira, o Paulinho já vai se preparando para poder fazer a cobrança da falta. Mais de 44 mil aparelhos conectados com a gente. Vem o Paulinho, vai na bola parada, vai direto, vai cruzar para a área. Aparentemente vai chutar direto. Paulinho bateu, a bola carimba a barreira. Ficou no meio do caminho, vem Capital, vem com o Rian, engatou a quinta marcha Rian, para poder invadir a área, vem com ele em cima da hora, consegue fazer o corte e sair jogando o Joe. Boa jogada e bom corte também do jogador da equipe do América. E aí teve mais uma falta, aquela falta para parar a jogada. Ju, agora sim. Que jogo, né, meu amigo? Meus amigos. Bom, finalzinho de segunda etapa agora com essa mexida em atacado no finalzinho, né? Porque teve muitos cartões amarelos, jogadores que saíram estavam amarelados, mas a tônica da partida é isso, é um América Mineiro que tenta, assim, ser mais proposto e efetivo dentro das ações ofensivas e um Capital que não se abdica de jeito nenhum, mesmo com a menos desde o início do segundo tempo, né? Então, a postura do Capital foi bem interessante, né? Os dirigidos técnico Aurélio, que ainda não se intimidou, mesmo poderia ali fechar a casinha, poderia ter fechado
fechado, mas não. E tentou de qualquer jeito, vem tentando, né, nesse final de partida, esses contragolpes. 48 minutos e meio, a gente está conferindo a repetição da jogada, né? A falta que ocasionou o cartão amarelo para o alemão. Camisa número 3 ali do Capital. Vamos chegando então à última volta no ponteiro do relógio, chegando aí ao último minuto do jogo entre Capital e América. Tá sentindo bastante ali o Wanderson. Tá conferindo aí o pessoal falando, levanta, Wanderson, ele vai dar tempo a mais. Mas tá sentindo bastante ali o camisa 23, hein? Solicitada ali a maca. Realmente fica ali um momento de maior preocupação, né, em relação ao jogador do América. Tá ali sentindo bastante, foi solicitado realmente o atendimento médico. A gente está acompanhando ali na conversa, né? Seguem ali falando os jogadores, alguns ali protestando, falando a respeito de um possível cartão amarelo que o alemão já tinha, mas segundo aqui as anotações que eu tenho no meu caderno, não tinha cartão ainda, Ju. Eu também aqui acabei de verificar, no meu caderno já todo rabiscado, não tinha o alemão, aparentemente, sem cartão amarelo, que pelo menos no nosso caderno. Ah. Vamos ver se está de acordo também com as anotações do árbitro do jogo, né? Mas aparentemente estávamos certos, passamos na prova. Vem para a cobrança da falta a equipe do América. Mais uma vez com a chance na bola parada. Dessa vez vai o Cauã Pereira para a cobrança. Cauã Pereira vai para a cobrança da falta, autorizado, perna esquerda na bola, bateu direto, a bola foi na rede do lado de fora. Tiro de meta, falta que levou perigo, Cauã Pereira na cobrança da falta, a bola foi para fora. Dessa vez aí passou perto, mas ela foi para fora em tiro de meta. Ativa do lançamento, a bola ficou ali pelo meio do caminho. O árbitro já está ali olhando para o relógio. O jogo está parado, teve uma falta. Agora um princípio ali de discussão. Jogadores ali do América indo para cima. Mas aí já colocou panos quentes ali o árbitro da partida. O árbitro vai ali para autorizar a cobrança da falta. Virada de jogo, América deixando o tempo passar. Samuel, vamos chegando a 57. O América rodando a bola no seu campo de defesa. Tentativa do lançamento, a bola acabou saindo pela linha de lado. Vai terminar o jogo. O América vai garantindo a vaga. Segue na disputa. Alemão. Vira o jogo, faz o passe, bola no campo de defesa. Lorente, abertura, consegue fazer o lançamento, bola para o campo de ataque. Tentou ali o domínio, consegue antecipar para poder sair jogando. Falta, o árbitro vem agora, pede a bola. Para poder apitar o final do jogo, não, para enganar o narrador, na verdade. Falta ali para a América cobrar. É, Rafa, fomos enganados. 15 pessoas enganadas nessa. Todos enganados. Nossa aqui. Senhora. Pelo amor de Deus. Capital tocando ali no seu campo de defesa, rodando a bola. Escapada ali pelo lado esquerdo. Quer jogo, árbitro. Vamos chegando a 53. Todo mundo pedindo final. Apita o árbitro! Final de jogo no Estádio Municipal Ernesto Rocco.
o América Mineiro, com gols de Heitor e de Igor Gabriel, avança para a próxima fase da Copinha Sicredi 2024. Nós aqui vamos para um rápido intervalo e já voltamos. E pode avisar lá em casa, a Copinha chegou. Com 5G mais rápido, a melhor experiência para games e vídeos e Wi-Fi mais estável. Vem pra Claro. Na hora de comprar um carro, faça a escolha mais segura. Seminovo é Localiza. Clearman acaba de vez com a caspa. Estamos de volta, ele já está na beira do gramado para falar com os personagens do jogo, Rafael Morientes. A gente está aqui com os jogadores do América, enquanto o pessoal do Capital ali se reúne e faz uma oração. Com os autores dos gols, o Igor e também o nosso querido Heitor. Vou fazer diferente, ó. Você vai ser o repórter hoje, entrevista o seu companheiro Camisa 9. Mais uma boa partida aqui do América. Graças a Deus a classificação. Queria perguntar ao Igor aqui o que ele achou da partida. É coelho, caralho! E o que você achou do seu gol aí? E da partida? A partida foi muito boa. É, graças a Deus saímos com a classificação, né? Feliz por ter ajudado a equipe com um gol. Então é desfrutar desse momento. A gente sabe o tanto que é difícil uma Copa São Paulo passar de fase. Então... glorificar o nome de Deus aqui, que a gente, ele concedeu a gente uma boa partida hoje. Agora faz você pra ele, você acha que ele vai? Vai você. Heitor, queria que você falasse sobre o gol, você é um cara que não faz muito gol, né? Mas eu queria que você falasse um pouco do seu gol, um pouco da partida também. O que tá passando na sua cabeça nesse momento? Uma felicidade imensa, né? Graças a Deus pude ajudar a equipe com mais um gol. E agora é seguir com a cabeça boa, continuar... todo mundo muito unido. A gente não fez uma boa primeira fase, mas graças a Deus conseguimos classificar. E mais uma vez estamos nas oitavas de final da Copa São Paulo. Ô, moleque! Despedindo de vocês, manda um abraço, um beijo para a família que está acompanhando, tenho certeza. Um beijo para minha filha, para minha namorada. Já tem filha? Já, já. Maria Flor. Tem que fazer gol mesmo, hein, velho? Gol para ela, né? Para minha namorada, para meu pai, para minha mãe, para meu irmão, para meus avós, para todo mundo. Beijão. São lá de Brumadinho. Legal. E você? Pessoal lá de Matuzinhos, queria mandar um abraço para minha mãe, meu pai deve estar assistindo o jogo, minha namorada, meu sogrão, meu cunhado, e é isso aí, minha avó, toda a minha família, obrigado por todos, e é uma honra estar aqui. Você negro, olha a tatuagem dele aqui, velho, o cara é enjoado mesmo, hein, olha lá, olha que personalidade. Valeu, parabéns pela classificação, parabéns aí para vocês, e agora falar com o Paulinho. Ô Paulo, obrigado por esperar a gente aqui, a gente tem que também fazer dar o parabéns, né, congratulação para vocês que chegaram até aqui, goleando, jogando fino, o Rian, o menino ganês também, que joga uma bola danada, sendo no segundo tempo, eu vi ali que você entrou também para dar o gás e foi bem. Qual o sentimento da desclassificação, é claro, mas também do dever cumprido? Pô, é duro, cara, a gente trabalhou bastante, né, para chegar até aqui. E a gente vem com o propósito de jogo aí, infelizmente acabou o Richard sendo expulso no começo do jogo, a gente estava com a expectativa de passar, né? A gente tinha vindo uma grande campanha, né? Tava invicto até agora, mas enfim, agora é agradecer a Deus por esse momento, né? A gente sabe que, querendo ou não, fizemos história também, uma das melhores campanhas do DF aqui na Copinha, então agradecer a Deus, descansar agora e né, ir para casa e trabalhar de novo. E outra, né, Paulo? É do jogo, eu sei, cartão, mas assim... atrapalha a expulsão, né? É, com certeza atrapalha, a gente estava bem no jogo no começo ali, tivemos chance, o Ganês, que nem você falou, estava muito bem no jogo, né? Duas chances de gol claro aí, a expulsão querendo não atrapalha um pouco, né? É, desestabiliza um pouco, mas enfim, né? Tentamos, lutamos até o fim, mas acabou que não deu. De onde você é? Eu sou do Rio Grande do Sul. Então, para o Rio Grande do Sul e para todo o mundo que acompanhou a gente, do lado do Paulinho, eu encerro minha participação. Um abraço para vocês e até a próxima. Valeu, Rafa Morientes, o repórter diferente em mais uma transmissão aqui no canal do Paulistão no YouTube. Ju, acompanhando os gols do jogo, primeiro o gol do América, o primeiro gol do Heitor. É, o América Mineiro que foi muito inteligente dentro da sua proposta. É, um primeiro tempo no qual o início, né, foi um Capital tentando empurrar a equipe mineira para dentro do seu campo. A gente está vendo o Heitor, que foi ali, o Rafa trouxe para a gente, né, o primeiro gol dele na Copinha. Né, e foi muito inteligente na jogada, inclusive, depois o segundo gol, no qual o Capital acabou dando espaço, né, para o ataque ali do América Mineiro chegar com mais precisão. A gente está vendo ali o Jonathan, que entrou muito bem, inclusive, e o camisa 9, o Iago Gabriel. É isso, né?
Igor Gabriel. Igor Gabriel acabou fazendo o gol. Tá certo, Ju. Valeu demais por mais essa parceria. Tamo junto. Valeu demais, Vini. Valeu demais, Rafa. O Léo, a nossa voz da consciência e a todos vocês que ficaram ligados aqui no chat. Sucesso! Você que tá com a gente, segue com a gente do canal do Paulistão para Cazé TV, de Capital e América para Atlético Goianiense e Corinthians. Segue nesse domingão de copinha, meu povo! E pode avisar lá em casa, a copinha chegou.